66 plus 66.0 66 plus. Fala, galera! Sejam bem-vindos a mais um Meia Meia Podcast. Terçou é aqui no Meia Seja muito bem-vindo. Se você é novo aqui no nosso canal, já desce aqui, se inscreve, já curte o nosso bate-papo, que vai ser sensacional. E, é claro, ativa o sininho para sempre que entrarmos ao vivo de segunda a quinta, você vai ser notificado pelo YouTube e vai vir trocar uma ideia comigo e com os nossos convidados. Beleza? E hoje estamos aqui, hoje é um podcast que... Animadaço, muita música, vocês vão ver, e muita história para contar. Estamos aqui com o cantor Cássio Simeone. Seja muito bem-vindo, meu amigo, ao Meia Meia Podcast. Obrigado pelo convite. Um abraço pessoal que tá acompanhando a gente aí, manda seus comentários, Ó, já podem pedir música, tá bom? A gente vai ficar bastante tempo aqui conversando, o é violão isso. já tá aqui do lado, então peçam <laughs> música, fiquem à vontade e a gente vai conversando, cantando e assim é seguimos isso. a noite aí. <laughs> não passa à vontade, né? Não passa em vontade. Não, não é, é, só, é só, é só poder três gols e pedir música, né? É, é isso, não é né? o <laughs> pessoal pedir música, pode pedir música. <laughs> e cara, antes de a gente começar em definitivo o nosso bate-papo, a gente fala dos nossos parceiros que apoiam aqui o Meia, Meia Podcast, Show. E temos com a gente, um oferecimento do nosso bate-papo, a Myphone Sinop, Marieta Móveis, Escamoto Sushi, H2O Piscinas, Óticas Carol Sinop, Desapar, Código Kid, Ucayali Hotel, Rosa Cortinas... Precisa Móveis, TW Speed, Help Pinturas e Rica Burger. Lembrando que todos os nossos parceiros estão aqui na descrição. Terminando o nosso bate-papo, você confere e segue todos eles nas redes sociais. Redes sociais, beleza? E agora, começando ao né, vídeo definitivo, o nosso bate-papo. Cássio, a gente volta lá atrás, quando era só um Cássiozinho. Uhum. <laughs> Conta um pouquinho de onde que você é, como que você veio para Sinop, como que entrou na vida da música. Mas a gente vai indo por parte. Quem é o Cássio? De onde? Onde vive? O que come? <laughs> o que fazem? Um um dia... Então, eu nasci no Paraná, em Francisco Beltrão. É uma cidade bem conhecida aqui na nossa região, que tem muita gente do Paraná aqui. Sim. E na verdade, eu só nasci lá porque eu morava no interior, morava numa vila rural, né? Minha família lá no sul a majoritariamente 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 palavra difícil né vamos dizer a maioria a maioria é, mora na zona rural né então eu morava também na zona rural até uns cinco anos de idade por aí a minha vida foi sempre ali no campo com a família é, e a gente veio para o mato grosso em 94, desculpa, 94 e fomos para Marcelândia. Meus pais moram lá até hoje, né? Entendi. Então a gente veio para Marcelândia e daí eu só vim pra Sinop em 2007, quando eu resolvi fazer faculdade e tal. E daí acabei vindo pra cá. Entendi. Aí, veio... Aí eu tô aqui Você desde 2007, de... desde 2007 nunca mais saí daqui. Eu tive uma experiência o ano passado no Rio Grande do Sul. A gente passou uma temporada lá. Era um projeto para ficar pelo menos um ano, mas eu acabei ficando só seis meses, porque era um estudo, né? uma vontade Entendi. de conhecer um lugar diferente, morar num lugar diferente, mas eu fui, voltei e tal. Ficou nessas saídas e vindas? É, nessas idas e vindas acabamos optando por permanecer em Sinop por enquanto. Aqui tem um mercado de trabalho muito interessante para mim, é, na parte musical tal. A gente está próximo da família e a gente decidiu ficar por aqui. Hum. E Sinop está sendo a cidade, né? Do, Sim. Da cidade do momento. É, é, a gente. A música também, assim, porque. Assim, eu também não estou muito nesse, nesse meio musical. Uhum. Então. Mas tem fomentado muito a, a música aqui na, na cidade? Sinop, hoje, é uma cidade que ela está passando por uma transição. Uhum. É, eu não sei se em todos os setores o pessoal está sentindo isso. Mas eu vou falar mais da parte da música mesmo, que é a minha atuação. Sim. É, Sinop, até uns dois anos atrás, era uma cidade que tinha um número determinado ali de músicos, de casas de shows, e a gente se distribuía, cada um fazia um trabalho que nem eu trabalho muito mais com casamentos, né, eventos privados de forma geral, mas Entendi. também faço barzinhos, né, e algumas pessoas trabalhavam bastante com bar. E de uns dois anos para cá, muita gente de fora do Pará, de outras cidades, do Mato Grosso, até de outros estados, além do Pará, Goiân é, Goiás, é, Mato Grosso do Sul, vários mas... estados aí, galera. vários estados, o pessoal tá vindo para cá porque enxergam que aqui é um bom lugar que tem um bom mercado para isso. Só que daí a gente tem uma questão que Sinop não é uma cidade tão grande uhum. ainda. Então a gente está percebendo que o mercado ele está começando a dar aquela saturada. Entendi. Então as pessoas que vêm para cá é, às vezes vêm com uma percepção, mas aí depois acabam mudando de ideia. Mas ainda hoje é uma cidade que a gente vê perspectiva de crescimento. Uhum, né? A longo prazo. Ali. A longo prazo. É, mas, assim, a gente já percebe várias questões que são comparáveis com cidades grandes, tipo Cuiabá, né? Goiânia. Então, o mercado de música aqui é muito interessante, é muito atrativo. Só que a gente está caminhando para um rumo aí que quem não se planejar direito pode acabar. Ficar no meio dando uma, dá uma é, pausa. Né? É, Exatamente. É, mas isso aí é uma coisa natural, que a gente já percebe em outras cidades maiores, principalmente. Mas Sinop está se encaminhando para isso. Muita gente veio, ah, vou tentar em Sinop, vou tentar em Sinop, vou tentar Sinop. E aí foi, aí foi alguns Isso, Que já isso. Tava, tinha um público, mas, às é. vezes por questão de, às vezes para os comerciantes, ah, é mais barato, vamos tentar, vamos, uhum. aí fica naquele jogo de leilão, né? Ah, você está cobrando isso, você consegue cobrir e aí é custo, você tem a banda, é, tem... exatamente. no meu caso, por exemplo, eu não vim para cá por causa da música. Eu vim para cá para estudar, então, para estudar o estudar o quê? É engenharia civil, engenharia não é civil? Marte, Isso. Legal. Então assim, eu cheguei aqui em 2007, durante os três primeiros anos da faculdade, eu praticamente não cantava aqui. Eu cantava para fora, que eu tinha uma dupla com um rapaz em Marcelândia. E daí eu ia para lá tocar, tocava em outras cidades, às vezes fazia algum show aqui, mas era bem raro. Então, assim, nunca vim para Sinal pensando na, na carreira música. musical aqui. Entendi. É que daí depois eu terminei a dupla com ele as coisas foram acontecendo aqui para mim. Então eu fiz amizade com o pessoal da música, daí eu comecei a fazer participação, da canja, tinha uns amigos que me chamavam, ó, oh, vai lá cantar no barzinho, vou cantar lá. E o pessoal foi me conhecendo e. Eu tive alguns trabalhos aqui em algumas bandas, tive dupla aqui também, até ali em 2014, que eu me firmei em carreira solo. Entendi. Então, foi uma coisa que foi acontecendo, né? Eu não vim pra cá pra isso, como algumas pessoas vêm. É, tem algumas pessoas que entram em contato, tipo, é natural, a gente vai para outra cidade, a gente entra em contato com a galera que tá. Trabalhando lá, né? que tá nesse, já lá. tá lá. Se eu for para Goiânia, eu vou tentar conversar com algum músico, falar, cara, me explica como é que é aí, como é que é o mercado aí rola, não rola, né? Então é natural. Eu tenho muitos colegas que entram em contato comigo, Tenho colegas que vieram para cá e decidiram voltar. Falo, é, cara, Sinop não vai rolar para mim, é melhor eu voltar para minha cidade. É, é uma coisa natural. Uhum. Mas assim, eu sempre digo que Sinop é uma, é um polo. Né? É. a gente não pode descartar isso que é um polo de não só para música mas para tudo é, muito, é uma transição às vezes tem gente que vai vir vai ficar e tem gente que vai vir vai passar um tempo e vai embora exato e assim aqui é é uma cidade legal cara é uma cidade legal que tá crescendo bastante e eu acredito que quem fizer um trabalho certo vier para cá com um bom planejamento eu acho que consegue se manter aqui e trabalhar legal uhum. É, até essa parte de cantar Casamentos, parte particular, é, particular, privado, uhum. shows uhum. privados, eu acho que tem. Você vai saber dizer melhor que eu, obviamente. Tem mais campo do que propriamente barzinho. Ou não? Na verdade, depende a dona tá casando, tá casando a roda aí. É. Aí o barzinho tem um, um festa igual agora. você tá vendo mais aquela, aquela movimentação, por exemplo, o. Fugiu o nome do. Cerveja de garrafa ali... Já foi... Fechou... Boa, o cerveja de garrafa... Tá fechado, mas vai reabrir... É... Aí tipo... Aí veio o K2... Que agora tá meio... Aí também... E... Já ouvi falar que tá meio... Mais... Tá, tá cambaleando, Aí você vê que é tipo um... Parece um... É... Né? É que na verdade o, o barzinho... Ele é cíclico, né? É. Aqui em Sinop... Se você parar pra observar... Todo barzinho aqui na cidade... Ele teve um ciclo que ele bombou pra caramba... E de repente abriu um outro bar... E mudou... Que vai bombar, é... Isso aconteceu... Desde quando eu tô aqui, cara, que eu nem estudava. Eu lembro que que eu nem cantava, aliás. Uhum. Eu tava estudando, daí, cara, na minha época, eu peguei a época da House Beer ainda. Uhum. Cara, a House Beer tava bombando pra caramba. Aí veio a Água Doce Club. Lá da Água Doce Cachaçaria. Cara, o público migrou. Foi pra lá. Uhum. Depois veio Vila Viola. Onde quero ver Vila, Vila Viola nessa? Frente ao Nemate. Ah, tá, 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 tá. Ali é que lá. Tá eco ali, nossa, ele já teve um monte antes coisa, de coisa. Antes de ser o Vila Viola, era. É... Rancho Universitário. Era uma coisa. Assim. Era Tamenu, que era um barzinho. É. Aí depois virou Rancho Universitário. Aí depois virou o Vila Viola. Ali é um ponto que queimou, queimou, né, cara? Cara, e nunca, tudo... nunca deu nada, Ai, cara. Ali. É um aluguel desse uma parrada ali. É, mas ali é um, um dos lugares aqui em Sinop que na época a gente falava, é um dos melhores lugares para você gravar um DVD. Para você fazer algo... Maior. De nível nacional. É mesmo? Sim, sim. É, só que existem outras questões. Uma coisa é você ter o um ambiente legal. Outra coisa é você ter um acordo com o um proprietário. né O cara que é dono do estabelecimento. Ver se, se ele abraça a tua ideia ou não. Então, assim, a gente tem ótimos lugares aqui que não deixam a desejar para lugar nenhum no Brasil. Sim. A noite, se não pensa, é muito boa. Tanto é que teve um produtor de Goiânia que veio para cá. Um cara que produz artistas de nível nacional. O cara veio pra cá, ele ficou besta com a situação. Ele falou: Cara, aqui é muito bom, aqui de, de quinta a, a sábado aí rola uma noite legal. Sorriso Sim. tem uma noite legal, Lucas tá com uma noite muito boa. Lucas não tinha essa noite muito boa, Lucas era tipo dois, três barzinhos. Agora não, lá em Lucas, quando a gente desce de Sinop para lá, do lado direito da BR, tem uma avenida que é só bar, Caraca. que era uma coisa que não tinha antes, né? E então, assim, tipo a a, a Bruno Martins. É, é aquele é fluxo: ali. restaurantes, barzinhos e tal. Cara, a gente eu, eu vou tocar lá em Lucas também. A, a nossa região aqui tá muito movimentada: é, tá. Sinop, Sorriso, Lucas, muito bacana. É uma região muito boa para trabalhar é, com a parte musical. No meu caso, é, em eventos privados também é interessante. E respondendo a sua pergunta, né? O que, que é mais interessante? O que, que gira mais? Na verdade, depende muito. Eu tenho colegas que eles tocam barzinho quase todo dia. Aqui, se não. Vai de cada um, né? É. E eles preferem o bar do que o privado. Por exemplo, eu trabalho com casamentos, tem colegas que falam: cara, eu não me dou conta, cara. Uhum. Eu gosto do boteco, de estar tá no meio da galera. Eu gosto disso. Agora, eu fazer um evento mais social um casamento alguma coisa que exige um pouco mais ali da parte social vamos dizer você se apresentar de uma forma diferente é. né então isso acaba é, que a pessoa falar ah, não é para mim entendeu Entendi. e tem mercado para para todo mundo fala cara é gosto seu eu particularmente gosto do bar também mas para mim é, como o mercado privado foi um mercado que Abraçou... Abraçou, ali. que eu comecei a ter muito trabalho... Então, para mim, hoje o mercado privado é bem mais interessante. Né? E até a parte de remuneração no mercado privado é mais interessante. Né? Uhum. Mas o bar, a gente não pode deixar de fazer, porque o bar é um portfólio. É onde, você come, é um, muito, onde, onde muita gente começa mesmo, né? E isso, e é onde a gente mostra a cara. Então, tem muitos casais que me contratam para o casamento que eles não conheciam o meu trabalho. Aí eles vão me assistir em algum bar... Aí me ouvem cantar, conhece o meu trabalho um pouco melhor. E a partir dali, eles me contratam. Então, Entendi. isso é uma coisa que acontece bastante. E eu, eu não descarto o bar, né? Só digo que eu tento agregar os dois. Mas o privado é o que mais me, me né? estabiliza. E assim, o privado ele é fechado a longo prazo. Né? Então, eu tenho eventos fechados aí, até dezembro, por exemplo. Então, Caraca. eu tenho algo a longo prazo planejado agora já o barzinho não o barzinho é essa semana É sazonal né essa, é, essa semana o cara fecha comigo eu toco ali então, semana que vem eu não vou tocar não sei é, pode ser que sim pode ser que não pode ser que não <laughs> né aí o, o privado a gente tem uma certeza maior do para ter um controle financeiro essas coisas sim, pra tratar... é tratar é quando a gente trata a música como uma empresa realmente então a gente acaba ampliando os horizontes aí abrindo os olhos para essas coisas e ah, você falou da teve algumas algumas duplas como que ah, você sempre fez a primeira voz, teve alguma dupla que você foi fez da voz e como achar uma dupla certa e, do, e como depois decidir que cara vou fazer carreira solo. então eu quando eu era mais novo adolescente lá em Marcelândia ainda, eu ensaiava com alguns amigos e normalmente eu fazia segunda voz uhum. porque eles não sabiam fazer segunda voz. E eles tinham uma primeira boa, de a gente cantava, era coisa assim de, de adolescente. A gente cantava na TV da cidade, na rádio da cidade, cantava no festivalzinho. Sim, é Aí, quando eu tinha de 15 para 16 anos, esse cara que eu montei a dupla lá, que é o Flávio, ele morava em Sinop e ele foi para lá. O pai dele mora lá. Ele mora lá até hoje. Ele trabalhou trabalhava em Sinop e decidiu ir para lá. Mudava, e ele, mudar. ele tinha uma dupla e ele decidiu. É, encerrar a dupla e tal, e foi pra lá. E os meus colegas de festival já tinham falado para mim: Ó, oh, ele canta muito bem e tal. É um cara legal pra você colar ali, pra, você, pra vocês cantarem em festival, pra vocês cantarem em eventos. Eu fazia muito bailão com ele, aqueles hum, bailão e tal. Bastado, né? É. é, é um tapé. Aí a gente trocou uma ideia, realmente o cara canta muito. E daí a gente começou a cantar junto, fazer os eventos e tal. Só que daí. O que pesou um pouco, eu mantei a dupla com ele em 2005. mil aí em 2007, sete eu vim para sinop e daí a gente trabalhou junto até 2010. mil e dez e daí a gente não tava digamos assim Sintonia, num né? clima muito amigável né a gente convivia pouco, eu tava mais aqui mais focado em terminar a faculdade mesmo e e daí ele estava mais focado em ficar lá com a família dele, então a gente ficava bem afastado. E isso acabou ajudando a dupla a encerrar. Mas é a gente lindo. é amigo até hoje. Ah, Tanto aquilo é. que não se desfez o profissional, né? Isso, isso. Não a amizade. Isso, isso. Logo, lógico que quando você termina a dupla ali, você fica um tempo assim, né? Pensando... Um termo de relacionamento. É. <laughs> aí, mas hoje a gente é amigo, a gente conversa sempre quando a gente está... Quando a gente se encontra e tal. Então, assim, é um, um cara muito querido lá por nós. E daí depois eu vim para Sinop... Né? Teve aquele período que eu fiquei sem cantar. Em 2010, quando eu encerrei a dupla com o Flávio, eu já estava fazendo uns trabalhos aqui com banda. Tipo, a banda me chamava para cantar. Ó, oh, exemplo de um cantor, você vai? Ah, não tô fazendo nada, vou cantar. Estou aqui. Estou aqui. Ah, vai tocar teclado? Vou. Vai tocar gaita? Vou. Não tô fazendo nada, vou. Aí nisso eu conheci o André, o André Luiz. Aí a gente fez uma dupla ali. O André? com André em 2010 a gente trabalhou até 2014 a gente trabalhava para Paula Nascimento na época Paula Nascimento é a Paula ela saiu da, da banda Novo Tempo e montou a banda dela na época ah, tá. e ela atendia muitos eventos ela sempre, sempre teve um, tra um trabalho de muita qualidade ela é performática né fazia é, músicas do Michael Jackson coisas de carnaval e tal E o pessoal gostava muito do trabalho dela e a gente entrou como cantor e vez em quando eu fazia teclado tocava gaita. então a gente estava junto ali o André uhum. e eu começamos a conviver e criamos uma amizade e a gente brincava cara final de semana assim a gente se encontrava é, numa festa de família porque como eu morava sozinho aqui então os meus amigos eram a galera da música a galera da faculdade a galera próxima ali aí eu, a gente começou a cantar junto em festa de família cantava junto na igreja e o pessoal falou, poxa, vocês cantam bem juntos, monta uma dupla. A gente começou a fechar uns, um showzinho, outro, e a gente trabalhou muito bem durante cinco anos. A gente trabalhou muito bem. Aí, por fim, é, a dupla encerrou porque ele estava com outros, outros projetos na época, e eu não tava muito bem também para continuar na música, foi uma fase que eu... Meio turbulenta. É, meio turbulenta, tava repensando um pouco, cara... O que, que eu vou fazer? Naquele momento que você fala, pra onde que eu vou. E agora, né? É. E ele tava já com outro, outros projetos, na parte musical também. Aí a gente decidiu encerrar a dupla, cumprir a agenda que a gente tinha, encerrar a dupla. E, cara, hoje também a gente se encontra, conversa, troca uma ideia, né? Mas assim. É... Tranquilo. Tranquilo, tranquilo. Nós não somos amigos próximos, né? Mas a gente sempre que se encontra, troca uma ideia, até Como brinca. É a gente se encontra e, e vira, É, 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 é. A, gente, a gente até brinca. <laughs> oh, vamos vamos fazer um show junto aí, vamos produzir alguma coisa junto. De é? vez em quando a gente troca. O... A porta fica aberta. É, troca uma ideia aí, falar. Ah, vamos ver. A gente até brinca com alguns meninos que tem dupla aqui na cidade. A gente fala, ó, oh, se a gente tivesse mantido a dupla, vocês não estavam aqui, não. <laughs> a gente brinca com, com a Piazada. Mas <laughs> é isso, cara. É, eu acho Mano. que é, ah, manter esse ambiente, um ciclo, né? É, manter esse ambiente aí no meio da música é difícil, cara, porque é um meio que é muito vaidoso, hum. né? Igual eu relatei pra vocês a situação que eu passei hoje na internet. <risos> polêmica. <risos> é, polêmica, quem quiser saber, vai no meu Instagram. Que, <laughs> que eu não, não quero pacato, cancelamento não aqui, não. Vai no meu Instagram, é um bom, é um bom incentivo pra vocês irem lá. <laughs> vai bombar, pode... Vai bombar. Então, daí. Você vê que existe essa batalha de, de vaidades, né? O meio musical é, tem essas questões. Mas, assim, cara, eu tenho um bom relacionamento com todos os músicos aqui da cidade. Tanto é que eu já toquei pra banda de rock, toquei pra banda de baile, toquei pra um monte de gente. De rock? É, fazendo participação, tocando teclado. Uhum. E hoje, daí, até eu tenho o projeto né, que a gente começou esse, esse ano. Na verdade, a gente começou final do ano passado. Em agosto, a gente começou os ensaios mas a gente começou a fazer show só em outubro, que é a banda Confederados 163. Uhum. Que é uma banda de country, country rock. Então, mas sim. hoje a gente está indo mais pro lado ali do bluegrass, que é um é um ritmo... Para explicar melhor, é tipo aquele country bem caipira. Uhum, sim, <laughs> é bem. algo assim que... O country rock ele é mais pesado, né? A gente tem algumas coisas mais pesadas, mas em geral é o bluegrass, que é aquele country bem rústico mesmo. Aquela coisa... É, bem interiorana do, do sul ali do, do, dos Estados Unidos. Tem até um, um, um dos estilos que a gente faz ali que é o Soul Turn, que o próprio nome já, já diz é do sul. Sim. Né? Então a gente é, tem tudo isso para para agregar na música de uma forma geral. E eu tenho meu trabalho com o Cássio Simeone mesmo, que eu toco barzinho. A gente Você toca de. Tu... No barzinho toca de tudo. <laughs> né? Aí tem os eventos que são bailes, shows, casamento, a gente acaba tocando de tudo um pouco também. Como eu toco gaita, né? acordeon o pessoal me chama muito pra tocar gaita nos eventos e me contrata por causa da gaita. Eu falo, oh, Exato. É... é uma. Vamos é uma, uma uma vasta. Possibilidade que o pessoal tem para contratar você. Eu tô precisando aqui, Cassio. É, né? Isso, quando, quando eu era mais novo, assim a gente é, conversava muito. Alguns colegas falavam, Cassio, ouve de tudo, toca de tudo que é bom. Né? O cara, quando ele é músico e ele ouve só uma coisa ou ele toca só uma coisa, ele acaba se limitando muito. Hum. Artisticamente falando, é, é assim. E eu sempre gostei de ouvir de tudo. Em festival, eu já cantei sertanejo, já cantei MPB. Então, é, eu sempre gostei de ouvir todo o estilo de música. Obviamente, tem alguns que a gente prefere mais do é, que outros. sempre vai. Sempre vai mas, artisticamente, vai ter. a gente acaba pegando um pouquinho de cada coisa para agregar no nosso trabalho, criar a nossa identidade, o que é, é natural. Uhum. Né? É natural. E tem dado muito certo tem dado muito certo. As pessoas querem me contratar para um evento, eu tenho um repertório bem completo, consigo agradar vários públicos ali. Esse é legal, né? É, e, e essa ideia, né? Eu sempre me vejo assim como eu não me vejo como um artista, um cara que, que tem que ser visto, notado. a, a minha eu ideia quero fazer o meu, o meu a, trampo, né? A, a minha ideia com a música é entregar mais do que receber. Então, tipo, eu pro, me proponho a entregar um trabalho bom, Antes de receber o título de artista, eu sou artista, eu sou é. assim, eu sou assado. Não. Eu Deixar sou. Um... As pessoas que. É, notularem. eu sou um prestador de serviço. Então, se você vai me ouvir no bar, eu vou tentar fazer um repertório que seja agradável para quem está lá no bar. Se a pessoa vai num casamento, vai num baile, vai num show, eu sempre me proponho a fazer um repertório para agradar quem está lá. Eu não vou fazer um repertório apenas que me agrade, apenas o que eu quero para satisfação pessoal porque Sim. não é essa a ideia né tem que então, eu, eu, eu agradar a galera é eu sou um prestador de serviço tem que agradar quem tá lá simples assim e assim tem dado certo é, é o jeito que eu gosto de trabalhar é, nunca gostei muito dessas coisas de, de artista até na rede social eu às vezes eu eu trabalho lá alguma coisa na rede social eu falo cara mas me vejo assim como uma artista, porque eu, eu vejo algumas pessoas que elas falando na rede social, elas têm aquele, nossa, aquele é... tato ali artista, artisticamente falando, você fala, porra, essa pessoa é artista, né? Só no jeito dela se portar, dela se fa dela falar, se expressar. Eu já não me vejo assim. Não sei se os outros me veem, mas eu não me vejo assim. E eu também não forço para ser assim, né? Eu tenho ser bem natural. Serviço, você faz o seu serviço. né? É, ser bem natural. Eu até me cobro. Às vezes fala, poxa, eu preciso melhorar meu trabalho <laughs> na rede social, velho. Preciso fazer isso aqui, dar uma engajada, crescer um pouquinho. É uma questão de divulgação, de marketing no meu trabalho também. Mas é, é isso. É, é sempre assim, por parte. A gente vai estruturando porque querendo Instagram, a rede social hoje é uma, acho que o pessoal entra em contato muito contigo através das redes sociais, vê um show, vê um show, vê um, mesmo um material. privado. É, vê material ali, Exato, Opa, exato. Quem é esse cara aí? Pra é portfólio já, portfólio. e já vai seguindo ali, né? Exatamente, exatamente. Várias pessoas vêm me contratar, falam comigo que por ter meu trabalho nas redes sociais, é até uma mãe de uma noiva, aliás, a mãe de um noivo lá de Lucas do Rio Verde, eu vou atender eles. Esse ano, ela mandou mensagem para mim e falou: Eu gosto muito do seu trabalho, sigo você no Instagram, Pô, gosto demais e eu quero que você cante o casamento do meu filho. É, mas... Eu não conheço a família. Eles nunca me viram ao vivo. Eu perguntei se já me assistiram ao vivo. Não, mas eu conheço do Instagram. Entende? Então, assim. É uma alavanca ali, né? É, é, um, é uma alavanca. Eu acredito muito no ao vivo, no pessoal. Eu acho que isso é muito mais importante, às vezes, do que a rede social. Sim. Mas é uma opinião minha, né? Nem todo mundo concorda com isso. Porque eu penso assim, cara, é, na rede social a gente promove o nosso trabalho, mas a gente tem que tomar o cuidado para a pessoa que for assistir a gente ao vivo ter uma experiência e sentir uma experiência tão legal quanto o que ela viu na rede social. Uma experiência do presente. Ou até melhor. É. Ou até melhor. Né? Então eu tenho, eu tenho essa preocupação com ao vivo. Eu me cobro bastante, até hum. é, pessoal fala que eu sou muito perfeccionista hum. e eu gosto de cuidar de tudo. Tipo, vou fazer o show da banda, eu gosto de cuidar do repertório, eu gosto de alinhar tudo. Hum. É, converso com os músicos, galera, vamos fazer isso, vamos tirar essa música, vamos incluir assim, vai ser assim, vai ser assado. Eu chego no evento, eu olho para o público, eu já tenho uma ideia de como vai ser o show é a partir do ideia. público, porque a gente Vai pegando experiência, né? Lógico que às vezes, às vezes a gente se surpreende, né? Isso é natural. Mas a gente já vai sempre. Sentindo, né? Sentindo. E como eu falei, eu sempre vou pensando no público. O público que eu estou atendendo, como que vai funcionar. E essa é a minha preocupação principal. Todo evento que eu vou fazer, é, até a questão de relação com outras pessoas, no ambiente de trabalho. Cara, a gente vai trabalhar em evento. Temos bons amigos aí no, no ramo dos eventos. E, e é isso, cara. É a gente trabalhar, fazer as outras pessoas felizes e ser feliz com o que a gente está fazendo também, com certeza. Ah, isso é, isso é importante. Porque você passa a sua felicidade, a sua vontade ali em cima do palco para as pessoas que estão te assistindo. Se não alguém vai olhar lá e falar assim, nossa, 14 animados. Uhum. E isso que é o negócio também do ao vivo Instagram, né? Às vezes o Instagram a pessoa vê, aí o cara lá no ao vivo. Sabe, tipo, não é aquela vibe, nossa, meu... é e aí, cara, é uma coisa que você tem que entregar nos dois do mesmo jeito. Exato, exato. Do mesmo jeito. é A gente, eu sou fã de muitos artistas e eu já percebi, cara, que tem artista <laughs> que, cara, o DVD do cara ali ou da, ou da cantora é... Aquela coisa, mas você vai ver no ao vivo, é um pouco diferente. Uhum. Mas eu entendo, porque eu também sou músico, sou cantor, então eu entendo como é que é isso, né? Fala, cara, é uma coisa o marketing que está sendo apresentado, outra coisa é a pessoa fazer o show, né? Mas tem e... que ser próximo, tem que ser <laughs> próximo. É... <laughs> Só que, cara, o trabalho como músico, como músico, eu acho que é um dos piores que tem nessa questão. Vamos dizer, da psicologia. Expectativa e realidade. Tipo. É, da expectativa e realidade. Porque se você está trabalhando, por exemplo, no escritório, alguma... Você. Não sei, você era bancário, né? Quando a gente é. conversou uh -huh. a primeira vez? trabalhava no Cicobin. Você, você trabalhava, né? Trabalhava. Não trabalha mais, né? é, Agora estão só Então, um você era bancário. Imagina. Cara, se você tá num dia muito ruim, você vai estar tá ali, você vai fazer um atendimento né? Você não vai tentar transparecer isso. Uhum. Mas cara, imagina eu que tenho que ficar falando com as pessoas o tempo todo, me comunicando, ainda mais quando é um evento tipo um casamento. Que o casamento, eu sou tipo um bobo da corte. A minha função <laughs> é o que? corte. Animar a galera, cara. Sim. Eu tenho que animar. Não, a galera. não é só subir e cantar. Não é só subir e cantar, eu tenho que animar a galera, né? A gente brinca bobo da corte, parece pejorativo, mas é brincando. Sim, sim, mas sim. é que é isso. Achei engraçado. É, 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 exato. A gente tá lá para animar a galera. Então, poxa, a pessoa me contratou para aquilo. Ela tá pagando para aquilo. E como que eu vou retribuir, né? Retribuir, né? eu tenho que retribuir com alegria, com animação, entendeu? Então, tem disso que a gente não tá legal. Uhum. Né? Tem disso que a gente não tá legal mas o palco tem a sua magia, né? Então eu não tenho muito problema assim de subir no palco e ficar desanimado. <laughs> o, palco, o palco me anima bastante, né? Pelo contrário, cara. Mas eu já tive problema uma ou duas vezes em barzinho. De eu ficar muito ficar mal mesmo. Muito na mal. Muito mal. E aí, mas aí. Cara, é. Daí eu conversei com o dono do bar, expliquei, cara, eu não tô legal. É, vou encerrar aqui e tal. O cara entendeu muito bem. Né? Tanto é que depois eu toquei novamente no, no bar. E era um momento que eu tava, que eu tava mal ali. E, cara, é, passou, né? Enfim. Mas é um caso específico, cara, uhum. porque. Acontece. Né? Acontece com todo mundo. É Ninguém é uma máquina. É, exatamente. A gente é humano, passa por isso. Mas é, a gente que trabalha com o público, a gente tem, tem essa questão. Né? Tem gente que prefere não guardar, né? O cara tá lá no palco, tá com o microfone na mão se alguém fizer alguma coisa. O cara xinga todo mundo, <laughs> briga. Eu conheço cara que brigou em cima do palco já. Meu Deus. É, tem, tem essas coisas. Né? <laughs> Mas comigo não. Então eu brigar com uma pessoa... Um sim, sim, conheço conheço gente que... <laughs> é, não, te, conheço casos de uma pessoa do público subiu no palco pra bater no cantor. Que isso? Cássio Simeone. É, <laughs> cara, eu nunca passei por isso, mas eu... Graças a Deus. Não, é, mas assim, a gente às vezes fica meio receoso, né? Fica meio preocupado. Mas não também assim, eu acredito que galera... eu nunca fiz nada pra... Merecer a... a... merecer isso, né? Não ser o contexto do colega que passou por essa situação. Não ser o contexto. Só sei que aconteceu. Mas o contexto eu não sei, né? Mas... É, acontece. Sim. Enfim. E... É e... raro, mas acontece bastante. É raro, <laughs> mas acontece muito. <laughs> mas assim, cara... É, a experiência do palco... Traz tra... essa... Uma energia... Traz, traz. Né? Tem muita gente que... é Bastante tímido... Né? e no palco acaba se soltando um pouco mais, extravasa, eu mesmo sempre fui um cara muito tímido, minha adolescência toda sempre fui muito tímido, muito fechado recatado ali. ali, fechado, mas aí é, eu fiz terapia, cara, uns dois, três anos. É mesmo? É, fiz terapia pra poder me soltar e conversar mais, como eu converso... Hoje eu converso bastante, mas... Uhum. Não era assim, cara, era mais... Tranquilinho, né? Era... É, mais na Sim. minha, eu não gostava de falar muito, ficava pensando assim... Falava assim, muito na, na cabeça. Na cabeça, ficava... né? Você ficava, o que será que vão pensar se eu falar isso? Entendi. Né? E... Cara, aí a terapia me ajudou bastante a me soltar em relação a essas hum. coisas, né? E esse... Se soltar é muito importante, porque... Antes... Da, da, da terapia que te ajudou ali, cara, era outro, era outro feeling de uma apresentação, né? De uma conversa. Tipo, Sim. aqui no palco, ali. Você, você falou de seu, seu colega que subiram pra tretar ali. Teve alguma situação que você falou, cara, não é possível. Tipo assim, hoje você tá ridado, né? mas uhum. no momento, assim, quando vai cantar em barzinho, a galera, né, vai beber, uhum. vai meter o louco em algumas coisas. Teve alguma situação que você falou assim, cara, o que que eu o que, que eu passei para aquilo lá, nem. Meu Deus do céu. Cara, eu tenho, eu, eu tenho bastante, cara. É que, que eu. eu Top quando 3. eu cantava com o um Flávio, esse cara lá em Marcelândia, eu tocava em furabucho. Furabucho? Furabucho, cara. é o pessoal fala bailão, né? O ah, bailão, não. o, o, uh -huh. o furabucho mesmo. É, hoje, tá mais organizado. Hoje, se você pega um bailão, é, não é mais aquele furabucho bagunçado. Não, tem segurança. É bagunçado, mas tem gerência. É, tem segurança. <laughs> hoje todo estabelecimento tem segurança, né? É. Se o cara tá com uma faca. É, não alguém... Passa, não aí. passa, enfim. Mas eu já toquei é, em lugares que, cara, tem uma vez que eu tava tocando um bailão e era durante a quaresma. Durante a quaresma não, não é comum ter baile, ter essas coisas. Mas era um, um bailão que tinha lá em Marcelândia. Um forrozão lá. E de como não tinha nada na Quaresma, esse dia tava lotado. Mas muito cheio. Mas cheio tava tão mano. cheio que a gente não tava fazendo um bailão, a gente tava fazendo praticamente um show, porque não tinha como dançar. Ah, muito lotado. De repente, a gente escuta um pipoco. Hum. Aquele pipoco. Pum. Cara, eu corri pra trás da caixa de som e abaixei. Uh, na hora, na hora, o Flávio falou assim: Oh, é só bombinha, gente. Tá tudo bem. Cara, na hora que deu esse pipoco, o salão esvaziou de uma vez. Nisso vem um cara assim, cambaleando para trás, hum, e ele deita hum. em cima do palco. Ele tinha levado um tiro de raspão aqui. Aí eu fiz, a, eu fiz aquela minha análise de perícia, né? <laughs> cara, se o cara veio cambaleando <laughs> e caiu no palco, quem deu o tiro tá tava pra... mirando no palco. <laughs> Aí, cara, ele levantou a camisa assim, a bala de raspão, é um colega nosso na época, que era estudante de medicina, foi lá dar uma olhada. Falei, pô, coitado cara. O cara levantou assim, puxou uma faca. Quem foi? E saiu para fora do bailão atrás de quem tinha dado tiro nele. Meu Deus. Do céu. Era aquele baile que não tinha segurança na porta, não tinha nada. Ah, Imagine é? uma lanchonete, um lugar aberto. Quem chegar, chegou. Não quem chegar, pegou o que quiser ali. Isso. Cara, eu sei que não voltou mais o baile depois disso. E eu fiquei, né? Em choque. <laughs> Cara, foi bem, bem complicado. Caramba. Essa foi uma situação. Aí tem uma outra, que lá em Marcelândia ainda, na sexta-feira a gente tocava numa lanchonete. Uhum. A gente era fixo. a sexta-feira numa lanchonete e no sábado nesse bailão. Era um de frente pro outro. Na sexta-feira a gente tocando na lanchonete, um rapaz, Resumindo, por algum tudo isso tipo, no mesmo quarteirão. Oi? <laughs> Resumindo, tudo isso no mesmo quarteirão. Na mesma rua, na mesma quarteirão. No mesmo quarteirão. <laughs> a rua, era um de frente pro outro. A rua, tranquilo. Não, tranquilo. Mas <laughs> a lanchonete era legal. Era legal. A gente fazia, tipo, é, era repertório mais sertanejinho, MPB, um negócio assim. Light, aliás. light, era lugar que o pessoal ia pra comer uma pizza e tal. E a família e tudo. Por algum motivo, um cara lá não foi com a minha cara. Nada, e eu, é eu fui cumprimentar algumas pessoas, a gente deu um intervalo lá, que um pessoal foi fazer uma canja, a gente deu um intervalo e eu fui cumprimentar algumas pessoas que estavam na mesa desse cara. E era um cara assim, um molecão da, da, da minha idade, 15, 16 anos. Aí ele começou a dar de dedo na minha cara, falando que eu não era humilde, que ele ia me quebrar no pau no bailão. Falou: eu vou levar minha gangue no bailão e nós vamos descer que o salão. não o que, começou a me ameaçar. Foi ele que deu o tiro. Eu falei, é. cara, mas o que, que eu fiz pra você? Não. E ele começou com os argumentos dele lá, eu não entendi nada. Aí, Saiu beleza. No outro dia, a gente chegou no bailão e daí tinha uns garçons lá, uns dois garçons, que era tipo um Severino. O cara era garçom, <laughs> segura, apartava a briga, <laughs> fazia tudo. Aí a gente falou: ó, tem uns caras que estão me ameaçando, então vocês ficam ligados. Aí os dois ficaram espertos. E o cara que cantava comigo falou assim: ó, fica tranquilo que eu deixei um facão aqui embaixo eu tinha um facão <laughs> atrás de mim assim Com a cara vence a só tira é, tinha um facão atrás de mim assim embaixo do, do, de uma caixa assim de equipamento eu falei nossa cara Meu mas Deus. não aconteceu nada graças, não não graças. aconteceu nada foi ninguém apareceu nunca mais aí tem outras histórias que a gente assiste muita briga vê gente levando facada eu, eu vi umas cenas assim. É mesmo? É, teve uma vez que uma mulher tava no bailão, aí é, o ex-marido dela foi lá do lado de fora e encheu a mulher de facada. Aí o pessoal entrou gritando pra gente parar o baile, daí a gente foi lá e ajudou a mulher a subir na, numa caminhonete pra levar pro hospital. Misericórdia. É, a gente lá ajudou. o ofício do cantor. Cara, <laughs> é, era uma loucura. E, e assim. Quando eu vim pra Sinop, é, igual eu falei, eu fiquei três anos ainda tocando com, com o Flávio. Uhum. Mas aí, ali em 2010, quando eu parei de cantar com ele, aí, tipo, aqui eu não tinha muito contato com essa galera do bailão, sabe? Do furabucho aqui em Sinop. Pra eu, eu comecei a ter mais contato com a galera do barzinho, dos eventos, do casamento. Então eu parei de tocar no, nos furabucho Só que daí você pensa assim: ah, mas você toca nos bares. Né? Toca às vezes num barzinho legal da cidade, não tem. Tem. Ah, não tem, não. Tem. <laughs> tem. tem. Teve, tem uma ve... é, teve uma vez que um cara me ameaçou porque eu não estava atendendo uma moça. Que a moça queria pedir uma música. Aí, assim, eu eu falei para moça: espera um pouquinho, que eu só preciso afinar meu violão aqui, que eu já falo contigo. E, daí, ela tava lá do outro lado do palco. E a minha pedaleira aqui para eu afinar o violão aqui. deu hum. eu afinei o violão. Enquanto eu tava afinando, o cara falou, você vai lá atender aquela mulher. <laughs> Trata bem teus fãs. Eu falei, velho, a mulher <laughs> é, que Eu tenho fã agora, tá <laughs> bom. A menina só queria pedir uma música. Aí ela tava lá esperando, educadamente. tranquila O cara né? que tá querendo... Aí o cara lá... Aí, cara, ele começou a me xingar, um monte de coisa. Eu fui lá, falei com a menina, fala, moço, o que você deseja? Ó, oh, toca tal música pra nós. Eu falei, claro. Pode agora. deixar ela. Obrigado. Aí, no microfone, na hora que eu peguei o microfone e falei, ó, oh, meu amigo, se você quiser me ajudar, você vem aqui, afina meu violão, você carrega meu equipamento, você me ajuda. Agora você fica falando merda aí, me xingando e tal. Eu não ajudei nada. Falei no microfone. Eu falei, cara, é, assim, zabafei desabafei, sabe? <laughs> ó, veio aqui, né? Cara, falei. só que depois eu fiquei falei. pensando, mano, o cara tinha uns dois <laughs> metros de altura. Forte. <laughs> pra dar um B.O. É, era um cara que, e, e, pra você ter ideia... E você não eu... tinha o facão? Hã? Você não tinha. Não, dessa vez eu não, tava dessa, o facão. Não, não tava com facão. Não tava com facão. Eu falei, cara, se esse cara quisesse peitar, eu ia correr muito. Com o microfone ou não? É, cara, eu repensei, sabe? Eu falei, é, a gente tem que tomar cuidado, que a gente não sabe às vezes com quem a gente tá mexendo. Do claro, lado cara, ah, é, beleza, pô, toma. Cara, é. é. Enfim, são, são, pra... são livramentos que a gente tem. É. Livramentos. Mas. É, já já tive algumas situações até em eventos privados às vezes uma falta de respeito por alguma pessoa que está no evento só que daí hoje em dia eu procuro fazer o quê eu procuro conversar com o contratante uhum. explicar a situação para o contratante e aí, o é que ele decidiu? Isso, se é num bar eu explico para o bar para o segurança do bar eu chamo o segurança eu chamo o gerente falo ó oh, a situação tá, tá complicada tá o, a pessoa que está inconveniente é, é e cara isso é independente se é homem ou se é mulher, que tem gente inconveniente de qualquer jeito. Sim. E, Sim. e daí eu sempre converso com uh, o gerente, no caso de uma casa de show, ou então com o meu contratante, se é um evento privado, para não ficar sobrando para mim, uhum. sabe? Porque depois dessas experiências eu pensei bastante, falei, cara. Né? Se, Deixa eu ficar tranquilo se fosse, ó, Foi um livramento, porque se o cara Quisesse às vezes brigar comigo, alguma coisa Me esperar no final do show para Brigar comigo, hum. né, a gente sabe A gente vai pensar em um monte de coisa, né é E daí às vezes você não sabe qual a intenção do cara Porque Tantas pessoas que às vezes vão pra noite Mesmo para extravasar, o cara tá de saco Cheio de alguma situação, ele tá doido pra brigar Hum. Tem gente que, infelizmente, faz isso. Só tá doido pra achar um outro que. É, ninguém, ninguém que tá livre, olhar. cara. Ninguém tá, li tá livre dessas coisas. Mas assim, hoje eu sou da paz. Tá <laughs> tudo certo. Tranquilo. Tranquilão. Inclusive, namastê, namastê. Inclusive, um abraço pro Leandro Voz aí. Ô, <laughs> oh, cara. Espalha não. <laughs> tá no Instagram, hein, <laughs> tá galera. Acompanhem lá. Deixa eu até dar uma olhadinha aqui. Porque... Vai que ele mandou um WhatsApp ali. Queria mandar um abraço aí, porque. <laughs> Olha, é a situação complicada, viu? É... Mas ah, você contou dessa, da história do, do Leandro antes de começar, mas uma coisa que eu tenho, eu sempre tive muita, muita dúvida foi dessa situação mesmo que você comentou. E parte de aquecimento de, de voz antes do, do show e até mesmo o cuidado da voz durante a semana. fala, cara, vou cantar quinta, sexta, sábado uhum. e domingo, sei lá. Sim. Sim, tudo bem. Você tem, um, tem um cuidado, porque sua voz é seu instrumento, né? Não é só Sim. o violão que tem que estar tá afinado, não é uhum. só o violão que tem que estar tá certo. Como que você... Quais os cuidados que é preciso para cuidar da voz? O que precisa ser feito, uhum. sabe? Então, é. Ou que não pode ser feito né? também. É, é, é. Cara, eu sou privilegiado porque raramente eu fico rouco. Então, você não vai me ver rouco, tipo assim. Não consigo falar. Cara, raramente eu fico rouco. Eu não tenho esse problema. Eu posso ter uma fadiga, um cansaço, mas não de ficar rouco. Que é normal, né? O cansaço, normal. Né? Agora, uma coisa que afeta muito, e isso qualquer cantor, é uma alergia. Uma rinite, isso sim derruba. Derruba. E se for uma gripe muito forte, eu raramente eu fico gripado. Só que quando eu pego gripe, aquela gripe que derruba. Compensa todos os tempos Cara, que ficou gripado. É, eu até brinco, eu tenho a minha estatística. É uma gripe por ano. Só que quando eu pego essa gripe, eu fico uma semana derrubado. E aí, para cantar, é mais difícil e tal. Só que a gente vai, com o tempo, a gente vai. Aprendendo qual remédio pode tomar, qual não pode. É, e a gente vai estudando, né? Que nem eu estudo técnica vocal até hoje e já tive acompanhamento com fonoaudiólogo. É, logo que eu comecei a cantar. Sim, é importante. É importante. importante né? E assim, eu não tenho esse problema de ficar rouco. É, uma coisa que é fato para músico também é a questão psicológica. Por isso que eu falo que é mais um fator que a gente volta naquilo que eu falei para você anteriormente, uhum. além da gente ter que estar tá feliz para agradar o nosso público, a gente tem que estar tá feliz para nossa voz, não falhar é né? é por essas e outras que muitos músicos acabam se apoiando às vezes na bebida, né não são músicos né. É, pessoas. Pessoas, de forma geral, é, tem um problema às vezes. Descabe é uma problema. válvula de escape. Né? E no meio artístico, obviamente, isso acaba sendo mais falado porque artistas são mais artístico. vistos. Ah. Exatamente. Se você vai num bar beber, ninguém vai falar que você, ó, ele tá lá bebendo um chope. Tá lá bebendo um uísque. Hum. Agora, se eu estou em cima do palco, com um litrão de uísque, todo mundo vai notar. Vai, <risos> né? <risos> <Caixa> <risos> exatamente exatamente é... então assim a... meu cuidado falo por mim tá cada um tem os seus cuidados sim, sim. eu não gosto de chá eu detesto chá Tô então quando alguém alguém falar para mim toma um chazinho de romã um chazinho não sei o que eu falo cara me desculpa velho meu... nunca tomei chá de romã não pretendo Zero? tomar ainda mais quando vem com aquelas receitas que tem alho nossa, não, não, não. Alho, cebola? Eu falei, nossa, pra que isso? Não recomendo. Só fica de, fica, <laughs> Cácer, fica de bolinha É um trem né? bom pra garganta? Hum. Leite, mel e conhaque. Leite, mel e conhaque. Eu já ouvi isso daí, cara. É bom. Já ouvi é isso bom. daí? Eu achei que era sacanagem. Não, não, mas é sério? É, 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 não, não é não. não é, é, conhaque não é sacanagem, não. É, é, é. <laughs> não, mas eu vou falar pra você: é, tira o leite. Só mel e conhaque, cara, ajuda mais. <laughs> é que o leite dá muito pigarro, cara. Ainda mais eu, eu por exemplo, é, eu tenho uma intolerância à lactose. A... Ele aumenta levo. muco, né? Cara, eu tenho uma intolerância ali. Se eu tomar um copo de leite, eu fico pigarreando o tempo todo. Fico aqui, ah, pigarreando, sabe? Por causa da, da alergia. Tem uhum. gente que não tem isso, né? É, é de boa, mas algumas... Na verdade, o mel, ele é muito bom. Eu, eu gosto muito de mel. Eu sou daqueles que eu como mel de colher. E pegando. gosto eu muito gosto de, de mel, mel, mas não, mel. Eu assim. gosto muito. Mas assim, também não, não é que eu coma <laughs> um potão um de mel, de não, de... não, mas eu falo às vezes eu tenho mel em casa, eu vou lá pego uma colher, melzinho. O mel ele é, ele é bom porque ele é anti-inflamatório, né? Tem várias coisas Tem boas no mel. Ali, né? é, ele é cheio de benefícios, para gripe, para qualquer coisa. Ele é muito bom. Agora a questão da bebida alcoólica, o conhaque, o uísque, essas coisas, na verdade não é que ele aquece é, não é que ele aquece, não. Não é que ele ajuda a nossa voz. É que ele aquece o nosso corpo. E, aí, consequentemente... E, consequentemente, vai aquecendo o nosso corpo e a nossa garganta vai, vai aquecer também. Né? Sem contar também quando a pessoa está meio retraída, meio tímida, assim, num show, ela vai tomar uma bebida dessa e vai dar aquela relaxada. Vai dar aquela... Recentemente, a, a maiara da dupla Maiara e ela falou... Ela bebe todo show mas não de beber, de cair de bêbada. Falo, ah, antes do show, eu tomo ali um, um drinkzinho, alguma coisa para eu dar uma relaxada. Pra, não ficar pra eu subir no atentão. palco mais solta e tal. Ah, é. e, e um colega meu já fez camarim delas, e cara, elas têm um litro de cada bebida lá no camarim. Tipo, elas têm um litro de, de gin, um litro de vodka, um litro de whisky e uma garrafa de vinho. Nossa. Então assim, é uma coisa que elas exigem para ela... Aí elas tomam o que elas querem, né? Enfim. Mas... Exige. <laughs> é, exige. Não é aquela coisa de bebê também para subir no palco bêbado. Uhum. É, eu conheço muitos cantores famosos e tal. O cara toma uma dosezinha de uísque, né? Toma um conhaquinho. Entendeu? Eu conheci um cara que canta muito, cara. O cara faz cover daquela banda Aerosmith. Uhum. O cara lá de São Paulo. Ele é fã de conhaque, cara fã de conhaque, eles chegam antes do show e manda um conhaque ali. É um cara que canta muito bem, é professor de técnica vocal e tal. Sim, sim, sim. Cara, é, é pro cara daquela relaxada. Aí tem aqueles que não gostam de beber nada, né? Eu às vezes eu gosto de tomar alguma coisa, mas eu prefiro tomar bebida quente, tipo uísque sem gelo. É, conhaque é difícil. Então não, isso encontrar. aí quente leite mel e conhaque. Mor <laughs> Na moral e é. o que é cara vodka não costumo beber mas eu gosto muito de uísque cara eu gosto muito de uísque. É uma das coisas que eu gostaria de aprender a fazer. E tomar durante o show. Cara, durante o show é meio perigoso. É, isso. Porque, tipo assim, é perigoso. cara. Tipo, eu não bebo coisa gelada durante é o show. É mandar um trem gelado na. É, não, eu não aqui. bebo. Eu não bebo coisa gelada durante Mas tem o aquele show. Choque tipo, térmico ali. Tem gente que oferece um uns choppinho, uns... alguma coisa, eu falo, cara, não, não quero. Ah, um Campari também eu gosto de tomar. Eu gosto deste lado, cara. Prefiro destilado até do que cerveja. Cerveja eu gosto de tomar assim, se eu tô em casa de boa, às vezes assistindo um filmezinho ou assando uma carne ali. Jogando baralho com meu pai, alguma coisa assim. Eu tomo é uma cervejinha. Agora, se eu uh -huh. tô numa festa, daí eu já não curto. Eu prefiro, destilado, lado: uísque e campari. Hum. É o que eu, que eu gosto mais. Mas assim, é, já tomei é, conhaque, mas não tenho muito conhecimento de conhaque, porque eu sou aquele cara que eu bebo um negócio, eu quero saber como que faz. Sabe? É mesmo? É a é, essência do negócio. É, eu, eu já fiz um curso de cervejeiro, né? Oh, eu não produzo cerveja, não faço, ah. né? Mas eu já fiz um curso de cervejeiro. É a cruz. É a cruz... Pra saber a com, como faz, a composição, tudo aquilo. Então, eu entendo um pouquinho de cerveja. Que massa. É, tipo, eu consigo saber o, o, o tipo da cerveja pela cor dela e pelo gosto, por exemplo. Não é. todas, né? Porque eu não sou um. Sou um melier, <laughs> né? <risos> não não <risos> chego a esse ponto, <laughs> mas assim. Consegue distinguir. Consigo. Né? E. Vinho eu gosto de tomar em casa também. Gosto de vinho. Minha família em geral, lá no sul principalmente, né? Todo uhum. mundo toma vinhozinho, né? Sim. Então a gente bebe também. Mas é, não aquela de ficar bebendo a noite inteira no show. Essas coisas eu acho até antiprofissional, sabe? Porque, cara, é perigoso. Tipo, cara, sei lá. Não digo nem só de bebida gelada. Uhum. Mas sei lá que o cara tá lá e vai, vai, o álcool vai subir pra cabeça. O cara, será lá. Não sei se quer ser música, né? Mas eu acho que tem muita que a gente falou no começo da apresentação da pessoa durante o show. Sei lá. Assim, às vezes tem vários uhum. mil caminhos que pode Sim. correr, né? Não, tem evento que eu chego que o pessoal fala, ó, oh, caso, fica à vontade, quer tomar alguma coisa e tal. E questão de agenda, por exemplo. Cara, às vezes eu vou fazer uma agenda de shows ali que eu vou ter show sexta, dois, três shows no sábado, vou ter uma apresentação no domingo. Se eu beber... Todo dia, todo show, eu vou chegar no domingo acabado. Não, com certeza. Entende? É, então tem que ter uma dose. É, ali. é Tem que ter esse controle aí. É, é um cuidado que eu tenho com a minha voz: beber bastante água, é, bebida alcoólica, eu, como eu falei, eu, eu bebo, mas assim, não bebo todo show. É, Manero também, se for beber, pouca coisa, só para dar aquela relaxada, né? E. Cara, para mim a água é essencial. Eu bebo muita água durante o show também. Ele be... Cara, é o dia inteiro, o dia inteiro durante o show eu bebo muita água. Então, para mim é o melhor remédio que tem: água e dormir, sono, cara, dormir bem, sabe? Dormir pelo menos umas seis horas ali ininterruptas, né? Isso é ajuda. O um descanso é muito importante, né? É, é, muito importante. É mais importante que você tomar qualquer chá, qualquer coisa, qualquer remédio. Com Ah, é, é. Eu eu evito tomar remédio, sabe? Evito. Mas tem vezes que a gente não tem o que fazer, né? Eu, eu peguei uma gripe no ano passado, em julho. Hum. E eu fiquei ali uns dois, três dias ruim, tinha evento final de semana, daí eu acabei tomando corticoide, né? Para ajudar a tirar secreção e tal, mas assim, fiz o show, mas fiz um show muito confortável para mim. Faz 100%, né? É, a gente não faz 100% e é, a gente passa por esses problemas também, aí é mais uma coisa que eu como músico, né, como um artista ali que tá se apresentando, é, eu tenho que ter esse cuidado, né, aí a gente vai só vendo, né? tem o um fator psicológico você está bem tem o um fator de cuidado com a voz <laughs> tem tem esse fator daí da, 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 da gripe você não pode ficar doente cara pô se eu ficar doente o que, que eu vou fazer é, né? tem, tem coisas que não dá para tem algumas coisas que vai gripado mesmo que não dá para cancelar né exatamente é, tem ainda mais eu que trabalho com evento privado às vezes eu vou trabalhar com casamento aí eu vou trabalhar num casamento e eu tenho lá uma equipe que vai trabalhar junto comigo Quatro, cinco músicos, né? E como que eu vou fazer com todo mundo? Né? Como que eu vou organizar isso? Uhum. Então, é bem difícil, né? Então, é... quando acontece de eu não estar muito bem e tal, eu, eu tento tomar um remedinho, alguma coisa ali, mas. Até, vai até o, o dia para ver se é... dá mesmo, né? Mas eu nunca tive problema assim. Na verdade, eu tive uma vez um problema de eu não conseguir executar o evento. E daí eu, eu solicitei, daí um colega, falei, cara, me ajuda a cantar nesse evento, que eu não tô muito bem. Ah, Aí um tá. colega foi cantar junto comigo, daí ele revezou comigo. Ah, legal. É, cantou comigo nesse evento. Mas você não, nem, nem assim deixou de ir? Não, não deixei de ir, eu atendi o evento todo. né? Mas foi uma vez só. Ainda bem, que não é uma coisa que acontece sempre. Mas, cara, é, foi uma experiência que até por um lado foi bom, porque eu nunca precisei passar por isso. Eu falei, cara. Tem que entender um pouquinho que a gente é humano também. Se rolar, né? Poxa, é, organiza, Até coloca outra pessoa de confiança. É. né Tem que ter essa abertura também com quem tá contratando a gente. O que é natural, né? Sim. É, não, e o importante é isso que você fez. Cara, não vou conseguir. Você não chegou pro, sei lá, pro noivo para pra noiva. Obrigado, desculpa, mas eu não vou ir. Aí, tipo assim, cara, dois dias antes do casamento, e a pessoa vai ficar, tipo, uhum. e aí? Não, cara, você vai atrás fazer exatamente. A dar, me ajuda aí que se eu for cantar eu faço uma segunda voz ali faça a gente Isso. vai revisando sim ainda mais casamento cara tem casamento que eu toco que é fechado com mais de um ano não de antecedência. É, é um trem é. casamento é, é com antecedência exatamente cara. formatura são eventos que são fechados a longo prazo então tem uma responsabilidade ali a gente é, se coloca na posição de quem contratou a gente né porque a pessoa, quando contrata a gente para um evento privado, é porque realmente ela gostou do nosso trabalho. Tudo uhum. bem que alguns contratam, pensando no preço. É isso é. aí, sempre tem. Mas assim, pensando de uma forma geral, as pessoas contratam porque realmente Tudo querem no fundo. o nosso trabalho. Ah, me viu cantando num casamento quer que eu esteja no casamento deles. Mas já o barzinho, a gente consegue. É, manejar isso um pouco, remanejar isso um pouco melhor, às vezes troca de data com um colega, oh, você vai estar ah, tal dia, quer trocar entendi. comigo, eu não estou muito bem hoje, me cobre nessa data, e daí eu faço a outra. Ah, tem muito disso, tem, tem, a gente, se, de... é, a gente se ajuda, faz essa troca de datas quando um não está bem. Então tem que ter, por isso que é bom ter um bom relacionamento com todo mundo, né? Ter essa, essa parceria. Uhum, exatamente. <laughs> Cássio, a gente vai chegando na metade do, do nosso bate-papo. Nós temos o nosso famoso bate-volta. São quatro perguntinhas rápidas que a gente faz para você. Você responde mais rápido ainda. Eu não sei se a hora que você chegou, não sei se você viu. Mas tem um balde d'água gelada aqui em cima, Guri. mas um balde. Cara. Eu vi você colocar no violão ele eu falei, hum... vai. Pera pera aí, agora deixa não dá eu pra, mais pra cá, Agora não, não dá pra tirar. molhar esse... Ah, a produção mexe, a gente vai... vai... Ajeita <laughs> aí, não deixa molhar não, hein? Por favor. <laughs> vai fechar meu tupete. Né, vai ficar, ficar pronto pra Muito baixo. Foi tanto laque aqui, cara. <laughs> não faz isso assim comigo, né? <laughs> o pessoal que tá assistindo a gente, se você chegou agora... Já seja, seja muito bem-vindo e se inscreve no nosso canal, curte o nosso bate-papo se você não for inscrito. E, é claro, ativa o sininho para sempre que entrarmos ao vivo de segunda a quinta às 19h30. Você vai ser notificado pelo YouTube, vai vir trocar uma ideia comigo e com os nossos convidados. Beleza? Teremos agora o nosso bate-volta. Quatro perguntinhas rápidas aqui para o Cássio e ele responde mais rápido ainda. Fechou? Vamos lá para a nossa primeira pergunta. Peraí, deixa eu res orgulho, que, cara. Responder rápido não é comigo, eu vou só enrolando. Mas vamos lá. Qual a sua maior fonte de motivação? Meu filho. Show. Qual conquista pessoal te deixou mais orgulhoso? Hum, meu filho. <laughs> Existe algo específico que você gostaria de realizar até o final do ano? Se sim, o que? Sim, até o final do ano eu gostaria de gravar um DVD. É isso. Outro filho. O outro filho, eu tô negociando. Mas não depende só de mim. Justiça. Justiça. E uh, se você pudesse resumir o seu sonho em três palavras, quais seriam? Resumir o meu sonho. O seu sonho de gravar um DVD? Em três palavras? Um DVD. <laughs> É, uma, três, palavras. três palavras, uma frase que você que leva com, hum, contigo hum. para realizar esse sonho? É, eu diria que é a minha é, maior conquista profissional até o momento. Mas seria isso. Seria, é, seria o, é o, é o primeiro ou mais, ah, mais um, um DVD? Na verdade, Só eu já que... gravei um DVD, mas ele foi gravado. É, a história dele é muito engraçada. Deixa eu só confirmar. Professor, deu tudo certo o balde não, Por enquanto, tudo É, certo. tá tudo bem. Volta para lá, mas daqui a pouco... Inclusive, ele... fica interessante nessa história do DVD, vai. Daqui a pouco ele volta. <risos> <risos> e aí, o primeiro DVD... Quando... quando eu, ali em 2015, 2016, eu tava com a ideia de gravar um projeto, assim, um barzinho e tal. Uhum. E na época tinha o Dom Boêmio, não sei se vocês lembram. Lembro. E... Não lembro onde fica, mas lembro. Sim, sim. Eu tocava lá direto. E eu achei lá um ambiente bacana. Falei, cara, eu vou gravar um projeto aqui. Aí eu conversei com um cinegrafista, um cara que fazia casamentos, que ele nunca tinha gravado um projeto musical. Não. De DVD e tal. Conversei com um colega meu, que nunca tinha gravado um show ao vivo, para ele captar o áudio. Não, coisa boa. <laughs> uhum. E daí falei, ó, a minha grana é curta. Aí, meu pai me emprestou um dinheiro, um outro colega meu me patrocinou uma grana. Eu sei que assim, somando tudo, deu 5 mil reais esse DVD. Caraca. Cara, muito barato. Aham. Muito barato. Mas foi tudo uma parceria mesmo assim. Os caras fizeram o trampo. Tipo, eu, eu ajudei o cara a editar o vídeo. Eu sentei com ele na frente do computador, ajudei a editar. O uhum. áudio, eu ajudei a fazer todas as edições. Tudo. Eu participei 100% do projeto. Aprendi muita coisa. Sim, isso é bom. E daí, tipo, uma das coisas que eu via, iluminação. Tipo, a iluminação tava zoada pra caramba, não tava <laughs> iluminado do jeito que precisava. É. Enfim. Mas foi um material que na época eu precisava, porque eu não tinha um material audiovisual, não tinha gravado nenhum clipe ainda. Entendi. Aí eu gravei esse DVD, e, cara, era, era um portfólio. Né? E na época ainda existia a venda de CD e DVD. Ah. Aí eu tinha um CD Entendi. e tinha um DVD. Só que, como o DVD ele tinha muita regravação. Ele era um DVD promocional, então a pessoa que comprava um CD ganhava um DVD. Entendi. E naquela época eu estava divulgando o meu trabalho, então eu fiz uns folders, aí eu dava um intervalo no meu show, eu ia de mesa em mesa e entregava o folder. Ó, oh, toco em eventos, isso aqui é meu contato. Conversava com as pessoas, fazia um networking ali. Claro. Na hora, na hora no pelo ali mesmo. Dava um intervalinho no show, 15 minutinhos para isso, oferecia meu CD vendia 10 reais, você compra um CD tem um DVD aqui também, né? Aí em 2017 eu gravei um clipe, cara, aí 2018, 2019 já não rolava mais CD, DVD, virou tudo digital. Sim, já foi tudo. É bem. tanto é que eu fiquei com umas, umas caixas lá de CD e DVD que eu mandei fazer 2 mil CDs na época e mil DVDs. Uhum. Aí tipo eu vendi metade disso. E a outra metade ficou nas caixas. Fica aí eu guardei os, alguns para Recordação. Recordação. E o resto tinha que fazer, né, cara? <laughs> Joguei fora. <laughs> não tinha muito. Não tinha muito o que fazer. Mas aí um DVD profissional mesmo, com toda essa experiência que eu vim adquirindo durante o tempo, com as ideias que eu tenho, com as músicas que eu quero gravar, é algo que... Eu pretendo muito fazer, eu gostaria de fazer ainda esse ano. Então a gente está fazendo. Eu estou em contato Orçamento. com é, eu estou em contato com algumas pessoas que trabalham com projetos, é, projetos é, do governo mesmo, de incentivo à cultura, uhum. que hoje é uma das melhores alternativas que a gente tem. Até eu penso na questão de patrocinadores para o projeto, mas. Eu vou primeiro ver como que está a situação do incentivo à cultura a partir do, do, dos, go, dos governos estadual e federal porque um projeto desse é um projeto que precisa de muita grana então é meio difícil gravar com uma verba municipal e Posteriormente, ver se a gente consegue agregar alguma coisa a partir do, de patrocinadores, o pessoal quer comprar ideia. Né? Recentemente, eu gravei um projeto que está no YouTube, inclusive. Eu não postei nada no Instagram. Ele é exclusivo para YouTube. Eu vou postar algumas coisas no Instagram Legal. daqui a uns dias para divulgar um pouquinho mais. Que é um projeto de seis músicas, só voz e violão. Que é, vamos dizer assim, um estudo que a gente fez para o que eu quero fazer mais para frente. Legal. Que eu tive até o, o apoio do Pedro Alexandre, que é um colega meu que trabalha com foto e vídeo. Uhum. Então, ele falou, cara, você precisa fazer um material. Então, eu falei, não, eu preciso mesmo, eu tenho consciência disso. E ele já me fotografa há muito tempo. E daí a gente fez um projeto dessas seis músicas, ficou bem legal. Que e massa. vai servir como um... Portfólio? Um piloto, né? Um, é um projeto piloto e também um portfólio... Para o que a gente quer, para entender a ideia, sabe? E assim, ficou bem legal, bem interessante mesmo. O pessoal quiser ver, só entrar lá no meu canal. É, entra lá, tá? Cássio Simeone. Já tem logo de cara lá o projeto para vocês, está O DVD completo. É... DVD. Vídeo completo. <laughs> são 21 minutos, são seis músicas. Tá bem legal. É aquela coisa para o cara ouvir no churrasco, ouvir na estrada. Essa é a ideia, sabe? Sim. Fazer esse tipo de música. Que, cara, é o tipo de música que eu gosto de ouvir. Quando eu tô lá com a minha família, a gente tá fazendo churrasco, tá numa festa, liga o karaokê, fica cantando só aqueles modão, uhum. raiz, raiz. É isso. É isso. É o que, na essência, assim, vamos dizer, é o que eu mais gosto de ouvir. Né? Lógico que a gente gosta de ouvir outras coisas mais modernas, eu gosto muito de rock é que e tal. Pega o cara, mas é o mais o sertanejo raiz ali, aquela coisa da essência é o que eu uh -huh. mais gosto. <laughs> cara, o sertanejo raiz é muito top. Eu sou suspeito de falar porque eu sou muito fã de sertanejo. Eu gosto muito de, uhum. de outros é, estilos musicais, mas sertanejo tem um, tem um espaço reservado é no especial, coração. Especial, né, tem, cara? Tem sertanejo um... é, é especial. <laughs> eu, eu gosto bastante, cara. Eu gosto bastante... Essa, esses modão, essas coisas, eu procuro ouvir muitos artistas é, da antiga. Até pra gente estudar aprender, os caras, aprender. aprender. Você, uhum. você vê caras aí antigos pra caramba, duplas de 50 anos atrás, que os caras eram muito modernos, a roupa que eles vestiam, o um jeito de cantar. Que é, hoje em dia a gente vê que muita gente se baseava nesses caras. Sim, né? os caras não tinham. Suporte, vamos dizer, internet que tem hoje. Exatamente. Pra fazer uma aula aqui com um pessoal lá de São Paulo. Bom, às vezes, eu... é. cara deles era tipo regional ali, que é. a gente conhecia. Exatamente, aprendi em casa, na família, cantava na roça e de repente montava uma dupla. Uhum. era na histó... rádio. Exatamente, na rádio, no circo. Umas histórias muito bonitas, né? Hoje, é, eu até confesso pra você que às vezes eu sinto falta dessa coisa orgânica, sabia? Uhum. Porque, cara, a gente tem um portfólio da internet, né? A gente tá aqui usando a internet para conversar, para se comunicar com tanta gente. Mas eu acho tão legal essa coisa da essência, porque eu peguei um pouco dessa fase de Sim, não ter internet. Uhum. Então, imagina, daqui a Marcelândia dá uns 200 quilômetros indo ali por Santa Helena e 170 indo por Cláudio. Uhum. Cara. Quando eu vinha tocar em Sinop, era como se eu tivesse indo tocar em outro estado. <laughs> Sério? É, cara, não tinha internet, não tinha nada. É. A gente vinha assim, né? tinha uma Kombi, né? O Flávio a gente tinha uma Kombi. E a gente vinha, poxa, tocar em Sinop, cara. A metrópole. Oh, que, que tão estourado. <laughs> Aí a gente ia tocar em Terra Nova. Caramba, velho. Mato Grosso inteiro. <laughs> é Tipo isso, cara. O sucesso chegou. O sucesso chegou. Cara, porque é uma coisa muito orgânica, né? Uhum. É, as pessoas não viam a gente a não ser no show. É. Não tinha outra forma da pessoa assistir a gente. E não tinha outra forma da gente se mostrar para as pessoas a não ser no show. Né? Então eu peguei muito essa fase. Eu comecei a me expor um pouco mais na internet, a parte musical, cantando e tal. No Orkut, cara, quando começou o Orkut, eu postava, Orkut. eu postava fotos uhum. nos festivais. Aí depois que eu comecei a postar alguma coisa no YouTube, até eu postei no YouTube e foi um, um, um grande erro da minha parte não ter continuado postando, porque quando eu comecei a postar no YouTube era aquela época que o YouTube era remunerado independente de quantos seguidores você tivesse. Ah, é, o, é bem hoje, você se... Cara, é bem old, é uh -huh. 2012, por aí, sabe? Quando eu entrei lá no YouTube. E daí. Eu. Eu lembro que eu tinha 5 dólares já de, de caixa uh -huh. no YouTube. Estourado. É, é, daí de repente mudou todas as políticas. Cara, quando eu voltei, tipo, eu fiquei anos sem postar nada lá, porque. Vieram as redes sociais, é. no caso, o Facebook, né? Que veio na forte. Época. Daí eu comecei a postar muito no Facebook. O Facebook, na época, eu engajava bastante. Não tinha as fanpages ainda. Então eu tinha dois perfis no Facebook, que era muita gente. Hum, era massa, sim. cara. É, era uma época que eu era bem engajadinho, assim. É, e daí. Engajadinho. Engajadinho. Daí depois veio o Instagram. E daí, cara, depois que eu fui voltar pro YouTube. Aí eu voltei no meu canal e falei, deixa eu ver como é que tá esse trem. Aí eu vi que tinham mudado todas as políticas, tinham mudado um monte de coisa. Eu falei, Nossa, cara, diretriz. perdi, perdi pra caramba nisso, cara, mas é porque a gente não tem noção é, das coisas, momentos, né? É. A, a gente percebe depois, vai, vai aprendendo. Porque, cara, eu comecei a assistir alguns canais no YouTube e eu não tinha noção que aquela galera ganhava muita grana. Fazendo YouTube naquela época. É, né? É, então, então, tipo, 2010, ali, 2011. Cara, eu assistia as pessoas, mas eu mesmo não postava nada, quase nada. falava, caramba, velho. Falou, não, mas um dia eu vou postar bastante. Aí, quando eu resolvi começar a postar, Aí já, já foi te mudaram as políticas. <laughs> é, é hoje, hoje tá bem mais complicadinho, né? Mas, cara, tem, tem um, um canal. Eu tinha, na verdade, um canal lá. Até depois eu excluí. Nossa, eu postava um monte de videozinho, cara, coisinha assim. Não, na, na verdade, é, eu, eu falei errado, eu não excluí o canal, eu excluí os vídeos. Ah, tá. Era videozinho, era o mesmo canal. Eu, eu, eu falei Cadê? errado. Era o mesmo canal. Eu excluí os vídeos. Videozinhos antigos e tal. Aquelas coisinhas bem simples. Uhum. Que eu postava lá. Cara, eu postava vídeo. Tipo, o YouTube pra nós era uma ferramenta de. De, pra gente se comunicar. Por exemplo, hoje, a gente manda um vídeo pelo WhatsApp. Naquela época, não tinha WhatsApp. Uhum. Aí eu ia pra um festival, filmava um colega uma colega cantando. Era lá que você colocava. Aí eu colocava lá, ó, oh, postei teu uhum. vídeo lá. Sim. Entendeu? É? Não, mas era era meio... assim, cara. Era, ah, era uma. Eram outros tempos, né? É igual. Você chegou a receber meme por e-mail? Não, meme por e-mail não. Cara, eu sou muito velho. Então... <laughs> Quantos anos tem? Desculpa. 30. e eu vou fazer 35. 35. cinco. Trinta Vou fazer A Erika tem 47. Ah, o eu, sou, eu sou do tá tempo, tempo que 27. não. Você não compra, Você comprava música e passava por Bluetooth, amiguinho. Eu yeah. peguei essa face <laughs> também. <laughs> pois <laughs> é, <laughs> é, ali. Eu... Nossa, <laughs> t... e quando você comprava o toque do celular? Nossa. Ringtone. <laughs> Ringtone. Ringtone. Isso você mesmo. Você comprava lá. <laughs> Nossa. Aí você colocava, todo mundo colocava uma musiquinha, né? De, às vezes colocava. Aí começou o tempo que você mandava a música por Bluetooth, a pessoa podia colocar qualquer música como toque do celular. Sim. Quem nunca ganhou? Hoje. hoje... No... Ah, para colocar depois como um toque de. Cara, é loucura é isso, pensar tá? que anos atrás eu pegava <laughs> música via Bluetooth dos meus amigos pra colocar no toque do celular. E hoje ele vive no silencioso. Sim. <laughs> que filha... Cara. Aí ó. você sabe quando eu vim para Sinop, lá em Marcelândia eu acessava internet somente nas houses? Na era ela... É, quando eu vim para Sinop, daí eu tinha internet em casa. 1.5 mega. Porra, tava wow. bombando a minha internet, DC, mega e meio da Oi. Da Oi ainda. Só <laughs> tinha Oi. Aí primeira coisa que eu fiz foi baixar o Ares. Filho, eu baixava muita coisa no Ares. Pra você ter ideia, eu tenho até hoje. Eu baixei eu 45. Eu baixei 45 GB de música no Ares. Eu tenho tudo que você pensar. Tudo, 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 tudo. Cara. Não conheço nem É Ares. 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 A R-E-S. Você é, conhece. É, o pessoal baixava muito. Tinha um negócio chamado Emuli. emule. Emule, eu Emule usei bastante. É. Eu não me adaptei com o Emuli. Os meus colegas usavam muito o Emule. É Tipo o um Torrent, Lucas. Hum, é, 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 é o Emuli um é, é, é um torrent, né? Uh -huh. A, o Ares é o mesmo princípio, só que o Ares ele era mais simples. Você entrava lá, você digitava o que você queria, aparecia um monte de opção. Aí você clicava e baixava. Era bem mais Não, simples. O Torrent assim. tem que buscar link, né? O, o Torrent você buscava link. O Emuli também, você digitava o que você queria dentro Isso. do Emuli, puxava que uma é, lista bom. você escolhia. Isso. É. Mas eu me adaptei bem com o Ares. Até tentei usar o emule mas não curti. Aí, cara, eu baixava muita coisa. Eu deixava meu computador a noite toda baixando. Colocava um monte... Baixei vídeo. Cara, eu baixava DVD. DVD de banda de forró, banda calypso. Demora, DVD de rock. Ficar... Cara, o que eu achava lá, eu baixava. DVD do Zezé de Camargo e Luciano. <laughs> baixava vídeos, né, na verdade. Uh -huh. Cara, nossa, fazia muito isso. Usava muito pra, pra isso, cara. Deixava a noite toda lá. Aí, obviamente, usava pra estudar também e tal. Mas, cara, a minha diversão era baixar música, deu eu pegar, colocava tudo no pendrive e falava: É, tô Tô estourado. Véio, tô estourado. <laughs> é, era desse jeito. Música no pendrive é muito coisa de antigamente velho. Nossa, <laughs> nossa, hoje muito... com o Spotify aí. Pô, mas até hoje tem os caras que vendem. Lá na 25 de março, até hoje os caras vendem pendrive com música. Ah, eu sou lá de lá de União do Norte. Não tem nem, tem sinal de Wi-Fi tem nem sinal, sinal pra ligar, tem uhum, que ligar. Tem. Laço duvidar Starlink não pega. Duvidar, se brincar, beijão, tamo junto. Mas, cara, é pendrive. Só no. Pen não, meu me pai link, também cara. gosta, meu pai gosta muito. Ele não se adaptou muito bem ao Spotify, essas coisas. Eles gostam do, do Facebook, hum. é, mais o Facebook, Instagram, minha mãe usa muito o Instagram também. Mas, tipo, nem YouTube eles gostam muito. Eles veem um videozinho ou outro. O Mas o negócio é deles é Facebook e WhatsApp. Aí, música no pendrive. Pai acha mais fácil, ah, já tá ali a música mesmo, ele coloca e amém. <laughs> né? Ele só compra o pendrive? Compra o pendrive e, e, e manda bala. Agora, <laughs> cara, hoje em dia. Hoje em dia é muito mais fácil. Cara, eu lembro. Quando eu comecei a cantar ali, que eu comecei a fazer amizade com a galera da música, eu tinha uns. 13, 14 anos. Aí a gente queria ouvir determinada música de determinado artista. Ah. A gente ligava na rádio <laughs> para pedir, ó, toca essa música para nós, e daí a gente colocava para gravar. Acontece <laughs> é. que às vezes não tinha. A gente queria uma música muito específica e não tinha. Cara, e a gente ficava procurando ver se alguém tinha CD... <laughs> alguém tinha alguma referência. Muitas músicas eu aprendi ouvindo os outros cantar, e não ouvindo o artista que gravou a música cantar. A gente aprendia assim. Eu lembro até hoje que é, eu comecei a ouvir um artista chamado Gessé, que é um artista muito famoso da MPB. E daí o Gessé, eu não tinha. nenhum disco dele não tinha nada. E eu fui para Joinville, num shopping, eu achei um CD do Gessé. Cara, na hora eu comprei, eu falei, é esse? Eu comprei, <laughs> cheguei lá em Marcelândia. Véi! Olha isso bora aqui. ouvir o CD do G7. A gente reunia, colocava ali o CD pra ouvir. Hoje a gente compartilha com um amigo, né? Cara, dá uma ouvida aí nessa música aí e tal. Uh -huh. Naquela época. Ah, link já, né? Manda o link. Cara, é, é engraçado, né? É muito prático essas é muito, coisas. É muito, pra, é, é muito prático. prático. Eu até tava conversando com um, uns colegas inclusive uns colegas que são psicólogos, né? É, a minha geração é a Millennials, né? Você tem quantos? Eu tenho 24, sou de 99. Você é de 99. 99. Você Cara, você é final dos milênios, na verdade. Hum, é... Eu eu não sabia essa definição assim exata até que esses dias eu vi que milênio é de 84 até 99. Eu, nasci, eu acho que é isso, algo assim. Ainda me encaixa. É, me corrijam aí se eu estiver acho que é errado. Mas é mais ou menos isso. Aí depois é a, é a geração X, né? para trás, né? A geração X, que seria os nossos pais. Uhum. Enfim, daí tem. Cara, é, a gente pegou a transição de tudo em que é questão tecnológica. Não vou dizer tudo também, que eu tô generalizando demais. Mas assim, vamos pegar a internet. A gente pegou a transição total. Então. Eu vivi num tempo que não existia internet, mal tinha telefone e de repente tem tudo. De repente você estava conversando com alguém é, do outro lado do mundo. Ex exatamente. <laughs> Qual que é o legal disso? A gente consegue trabalhar com essas ferramentas melhor do que os jovens hoje em, hoje em dia. Uhum. Infelizmente, se você pega pessoas ali jovens, assim, adolescentes de 15 anos, por exemplo, até uns 20 anos... É, de uma forma geral, tá? Obviamente que não é todo mundo que é assim, mas eu estou generalizando com base no que os meus colegas psicólogos falaram. Entendi. É que eu, que eu tenho alguns amigos psicólogos, a gente estava conversando sobre esse assunto. É, eles têm mais dificuldade para trabalhar, para entender como funciona a tecnologia, qual que é o uso da tecnologia. Tipo, cara, a gente usa a tecnologia para trabalhar a nosso favor, uhum. algumas coisas, um programa, um software, tal. Para os jovens de uma forma geral, hoje em dia, é rede social e ser famoso. Eu tenho que ser famoso na rede social. O que você quer da vida? Eu quero ser famoso. Isso é uma resposta meio que unânime na rede social. Às vezes a menina lá tem 10, 12 anos. O que você quer? Eu quero ser famosa. Tu. Quero ser youtuber. Quero ser. É, quero ser TikToker. Uhum. Essas coisas. E. Cara. É, é até estranho, né? Até estranho. Talvez isso vai mudar também com o passar do tempo. Mas a nossa geração é um pouco diferente. É, a gente usa a, a internet mais como uma ferramenta mesmo de trabalho, parece. Eu acho que até por isso que muitos de nós tem uma certa dificuldade, e isso eu me incluo, em usar a rede social como ela realmente deve ser usada tipo assim uma ferramenta de marketing como como algo que não seja tão pessoal assim cara é, é, eu tenho uma certa dificuldade de compreender isso às vezes eu fico meio pirado com esse negócio uhum. é meu pessoal e, mas é meu profissional também é e daí cara às vezes é mais fácil você ter uma assessoria para ficar postando para você uhum. do que você ficar pensando o que você vai fazer sim né e, e meus colegas são todos low profile meus colegas ah. da faculdade todos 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 o meu irmão cara o meu irmão ele ele tem ele é de 2001 o meu irmão ele é low profile total total todo mundo tem Instagram todo mundo tem cara a minha mãe posta muito mais que o meu irmão minha mãe é mais engajada no Instagram que o meu irmão pra você tem ideia É... a rosa ou oh rosa vamos tirar uma é, é, a minha gel, nossa é a minha mãe, mãe é, é, ela assim. gosta ela é daquelas <laughs> Que, que gosta ali da rede social, de estar tá interagindo <laughs> com a família, sabe? Mano, postando a foto pra, pra, pra família ver. E os nossos pais interagem... Lógico. Com... Porque assim, cara, é muito doido, porque às vezes eles não tinham essa facilidade de conversar. Sim. Pra nós é muito mais... Ah, vou entrar no Discord, vou entrar... Discord, exato, cara, exato. Porque. Pra nós é tranquilo. Pra ele é tipo assim, cara... Tô conseguindo conversar à distância, vó. É, é uma ferramenta de, de contato. Poxa, eu lembro que quando a gente veio para o Mato Grosso, a gente ligava de orelhão para os meus avós, para os meus tios. Cara, hoje ele pode é. ir lá no, numa foto. Como é que é? Carta. <laughs> e, e daí a gente pode hoje ir lá na publicação e falar: Oi, tudo bem? Uh, mandar direto. um messenger, mandar um WhatsApp, um áudio, né? Ah, Marcelo, é, Marcelo, não. Marcelo. O Cássio. <laughs> o Lucas, quantos anos tem sua avó? A Dalva? 8485. Mandou aqui, ó, boa noite. Não é essa? É <risos> essa <risos> bem, <risos> não, essa, que, melhor, melhor coisa que a gente fez foi dar no um telefone pra ela. Por questão de. Cara, porque às vezes você vê os, os idosos, tipo assim, eles não vão vai, vai mexer no celular, não vai mexer mais nada, sabe vai, e vai, parece que vai. E vai travando. Cara, ela conversa, ela manda boa noite, ela liga de, de, de chamada, tipo assim, a cabeça parece que não. Não pode parar. Sim, a sim. Não pode parar, cara. Sim, e, e é um erro a gente pensar que vai fazer mal para eles. Sim, não, não é. Eu, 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 cara, eu vejo por mim, tipo, a minha família, cara, era uma dificuldade para a gente conseguir se comunicar, para saber como é que tava a avó, o avô, como é que tava. Cara, hoje em dia, a minha tia tem uma tia que é, se eu quiser falar com ela, o tempo todo ela tá ali tá ali antenada, tá ali olhando, con conversando, mandando mensagem. aquele bom dia. Aquele bom dia, cheio de, um dia, dia. Cheio de florzinha <laughs> com o coelhinho, a menininha andando no jardim. Tem sempre bom aquela menininha no... com as flores, assim, né? A cestinha. É, é um clássico. É clássico, é a menina de vestidinho lá. de <laughs> Normalmente é uma loirinha de tiarinha, assim, no cabelo. É bem clássico isso aí. <laughs> é, cara, mas é isso. E para comunicação, para ele estar ali interagindo... Cara, eu até brinquei uma vez. É, se não fosse minhas tias comentando lá no meu Facebook, no meu Instagram, <laughs> eu acho que eu não ia ter tanto comentário. O algoritmo não entrega. Não, o algoritmo não entrega. É, graças <laughs> às tias comentando ali, cara. Claro. É o que bomba. Que bomba. Até meu, meus primos, cara, são low profile, assim. É, eu até sou mais engajadinho ali da, da família, era. <laughs> Mas é, é isso. O pessoal usa muito para... Meus colegas que têm rede social usam muito para trabalho. Muito, muito. Postam a maioria das coisas com a de trabalho. E, Enfim, é, é isso aí. Aí eu também uso para trabalho na questão artística. Mas, cara, quando a gente se propõe a fazer um trabalho que a gente quer mexer com a rede social, a gente acaba tendo que extrapolar para outras coisas, né? Hum. Não só mostrar o trabalho. Enfim. Mas é uma coisa que eu. eu Tento. Pô, tem tanto. É, é, tanto tempo tem o Instagram, sei lá. Este cara tem quanto tempo? Uns um... oito anos? Um pouquinho. Ixi. A loja produção. A Pro... O Google já responde, Pedro. A produção já. já puxa ali já. A produção já. Cara, eu acho que tem, um, tem o que? Uns oito anos. Será que é cinco? Eu acho que é mais. Cara, porque eu lembro. Um eu é. lembro eu com 14 anos. É, 14 anos é oito. Mas ele, mas mas, ele não, começou não, com 14, 10 anos. a. Mas é... o Instagram ele cresceu muito durante a pandemia também, né? Foi, ah, não, é o seu. Porque eu lembro que até a pandemia o Facebook ainda era bem interessante, o YouTube. Eu acho que de 2018. O Instagram foi lançado em outubro de 2010. Meu amigo. Foi lançado em outubro de 2010. 6 de outubro de 2010. Só que vocês lembram quando o Instagram foi lançado que a galera falou que não ia virar por causa do Facebook? Era tudo diferente. Tudo era diferente. tudo diferente. Só que eu confesso para vocês. Pra mim, cara, nenhuma rede social superou o Orkut até hoje. Não. O Orkut era Não. bom demais, velho. Você, é você colocava a tua altura, teu peso. Você colocava... <laughs> cara, você colocava lá a tua preferência é, de comida. Tinha até... É, comunidades. As comunidades. Tipo, <laughs> eu odeio acordar cedo. Todo mundo seguia essa comunidade. <laughs> era o Gabriel aqui mas... Aí no, a nossa fanpage era a comunidade, né? Que uhum. era uma comunidade e tal. Sim. Cara, e daí você tinha uns scraps. Porra, quando alguém mandava um scrap pra você, você falava, essa pessoa me ama. É, é, aquele, <laughs> que, pessoa, é aquele que jogava o balão é você. É, é, o scrap é... Né, o o é do MSN. MSN, né? <laughs> o scrap era no teu perfil, ficava lá embaixo, assim, ó, escrito. Aí a pessoa falava assim, ah... Você é muito legal, cara. Que massa, não sei o que. Uhum. O que seria um possível comentário hoje no, no teu perfil daí? Aí nas Fistado. fotos tinham os comentários e tal. Essa <laughs> cara, eu gostava demais daquilo lá. As comunidades para mim era a melhor coisa. Colheita eu, feliz. Colheita feliz e. Eu acordei muito de madrugada okay. para roubar coisa no Rouba colete feliz. Nossa, roubava que... demais. <laughs> e hoje em dia, o, o Facebook tem comunidades. Né, tem em é grupos. Já... grupos uhum. São os grupos, né? o grupos fechados que seriam semelhantes às comunidades que a gente tinha lá no Orkut. Cara, eu tô num monte de grupo. Tô é, num um monte Deus de grupo. E, todo, e os grupos que eu tô são muito legais. <laughs> é, tem um grupo lá que é grupo, onde fingimos que moramos na Vila do Chaves. <risos> <risos> Como é que Ca cara, daí a galera fica postando só coisa relativa ao Chaves. <laughs> Aí, é, tem outro que que eu, que eu sei que. É, o nome é. Até começa igual. Grupo onde fingimos que somos empreendedores de sucesso no LinkedIn. <laughs> Cara, esse grupo legal. é maravilhoso. É maravilhoso. Eu recomendo todo mundo seguir esse grupo. Cara, é o melhor grupo que tem. Aí, tipo, tem coisas lá, tipo, uma notícia. Fulano de Tal tem apenas 24 anos e já é cogitado para CEO da empresa Tal. Tudo isso com. Graças ao fruto de muito esforço e também por ser filho do dono. <laughs> tipo, tipo assim, são uma, umas notícias, cara, porque a galera. É, é cara. Todo, né? todo mundo é bem resolvido no LinkedIn. Né? Todo mundo é muito é, rico, é, todo, é, todo mundo é tranquilo. Aí, velho. O povo até brinca, né? No Instagram todo mundo compete pra ver quem é. é, é quem mais é feliz, rico, né? Mais feliz, mais feliz. No LinkedIn pra ver quem é mais rico, no Instagram pra ver quem é mais feliz no Facebook é para ver quem é mais pobre <laughs> e, e é assim é, eu, eu vi tem um meme tem uma figurinha cara que é isso eu falei cara é muito real velho é muito real porque lá no Facebook parece que você posta um negócio assim a pessoa não você não é humilde uhum. você não é simples é, as pessoas comentam assim algumas coisas desse tipo no Instagram não Instagram você... Você tem que estar ali, está melhor, melhor. Você foto... mostra lá, o cara fala: Que top, velho. Você é o cara. Entendeu? <laughs> tipo assim, <laughs> já é o contrário, velho. É muito <laughs> louco. Aí o LinkedIn, você tem que, sei lá, velho. Você. Você posta lá que. Primeiramente, boa tarde. É um negócio mais, tipo assim, por Vossa Excelência. É... Por obséquio. Or... Por, <laughs> por Cara, é um negócio muito louco. Muito louco. <laughs> cara, Mas esse que... negócio da internet me deixa meio. Meio parafuso, assim Eu tenho uma certa dificuldade para lidar com isso, cara uhum. sério mesmo? Eu converso muito com as pessoas sobre isso Muito uhum. falo, velho, será que eu tô fazendo certo? Será que eu tô fazendo errado? Poxa, eu queria <laughs> engajar mais, sério uhum. Eu queria, cara, eu queria um, um Instagram dessa Uma engajadinha maior e tal Mas aí, às vezes eu penso assim Será cara, que hoje quero? eu vou produzir tanto conteúdo, hoje eu vou gerar uma polêmica. É. Hoje eu vou gerar uma polêmica aqui, que é pra engajar. Aí, Mas aí eu, aí eu, cara, duas horas depois eu falo: não é uma boa ideia, não. Que <laughs> não Vamos expor desse jeito? Será é. que vale? Hoje eu vou fazer uma polêmica. Vou fazer, vou fazer um prato com feijão por baixo do arroz. Pronto! Pronto. Aí vai aparecer os caras e vão falar assim. E não é por baixo? Como assim? <laughs> Seu feijofóbico. Feijofóbico. <laughs> Lembrando que feijão. É por cima. É, por cima. é por cima, claro. É, padrão. Não, se, se ele Imagina se ele fala assim. Mas não é por, por baixo? Aí eu. Não, eu já cortava a live aqui. Já falava, gente. Obrigado. Ah, boa, boa. Aí você coloca o feijão por cima do arroz. Aí, aí você coloca um ovo, o teu ovo. Você coloca o feijão por baixo. Aí você coloca o arroz por cima. Aí você coloca o ovo por cima, a carne por cima. Tudo fica com um gosto de feijão. Não é quero verdade. comer feijão com arroz, não quero comer ovo com feijão, <laughs> quero comer salada com feijão, não quero carne com feijão, tudo pega o feijão pega em tudo. Não, hein? é isso, cara. O bom é o feijão com arroz, o feijão com outra coisa não fica tão legal, não. a não ser com farinha, com farinha fica farinha foi bom. É, mas a foi com farinha é legal. Não, aí sim, aí eu, aí eu até concordo. <laughs> cara, a gente, esse dia eu tava conversando com a Patrícia, minha esposa, desse do, do MSN, porque assim. Eu tô com 24 anos. A época do MSN, do MSN eu nem lembro. Que, quantos anos que eu tinha, pra ser bem sincero. Você lembra? Charles, que a época. A MSN, do MSN. é antigo, hein? Mas vamos pôr aí que, que, uns 10, 10 no máximo. Coloca, coloca 15 anos atrás. 15 anos atrás, então. Fácil. Tranquilo o Instagram ali. tem 13, meu amigo. MSN. É não, é 15 não... anos atrás. Porque eu comecei a usar o. Comecei a usar o MSN, eu tinha 15 anos. Então, 20 anos atrás. Entendi. Então, beleza. E eu, e eu acho que já comecei tarde, igual eu falei, não tinha internet lá. Uhum. Mas no MSN, cara, o MSN é muito legal, porque tipo, ou você ligava de um fixo para alguém, ou você esperava o bendita pessoa entrar no MSN para você conversar com ela. Cara, isso, isso, eu parei de pensar pra Patrícia, cara, isso era muito doido, porque hoje você fala assim, ou oh, tá aí, ou você liga pra pessoa, que tá, não é muito fácil, ou oh, não, pera tô ocupado. No MSN você tinha que esperar a pessoa e se ela... Você estava ausente, você não conseguia nem mandar o atenção. Aí, aí você mandava <laughs> pra, pra o pessoal: trever, Oi, né? vamos tecer? Vamos tecer. Vamos tecer. <risos> <risos> Nossa, aí às vezes você ficava lá online e você não queria fechar, mas você queria mostrar que você estava fazendo alguma coisa. Você ficava ausente. <risos> ausente. <laughs> Culpado. É, Culpado. É, cara, eu falo que no WhatsApp hoje, o chamar a atenção é você ligar. É, semana mensagem, pessoal não responde, você pega e liga. <laughs> Aí pessoal é, tem, Eu faço é, muito é, isso. É, é só para, eu queria avisar isso só mandando um áudio. ou oh, é, então eu queria falar. Áudio. E eu confesso para vocês. <laughs> é, hoje em dia, por mais que a maioria discorde dessa opinião, é uma po opinião polêmica. Polêmica. Eu sinto muito falar isso para vocês, mas celular foi feito para ligar. Se você acha que isso aqui é só para mandar mensagem, desculpa. Desculpa, mas você está usando isso aqui errado. É, um, isso aqui é para ligar. Tira o chip, então, nessa. Né? Tira o chip. Liga. Se você não quer... Cara, tem pessoa que fala, eu não gosto quando me liga. Parece que tem medo de ligação, né? Parece que... WhatsApp. Aí você manda uma mensagem para pessoa, a pessoa te manda um áudio. Cara, se eu quiser ouvir tua voz... <laughs> eu te ligava. Eu te ligava, <laughs> então... Poxa, não faz sentido, cara. Não faz sentido. Tem um, um, um colega que eu... Que toda vez ele posta isso direto. Ele não gosta mesmo, não gosta que ninguém ligue pra ele. Ele não gosta, falou, cara, só digita, eu só digito. Eu só digito. Eu falo, cara, então vende teu aparelho, Tchau. troca teu telefone, não serve pra nada. Não serve, serve pra nada. Eu falei, cara, isso aqui é pra ligar, velho, não é possível. Os caras pensaram tanto é. pra conectar a gente para por isso aí. Exato. Aí tem aquela questão, né? É, tudo bem, você não vai ligar pro cara sábado, duas horas da manhã. É. Não, beleza. Lógico, normal. Mas assim, cara, você tá em horário comercial. Você liga pro cara, o cara não atende, aí manda mensagem. Aí ele responde só a mensagem. Aí você, é, fica tá putz, você fica puto. É, você fica puto. Tá... Cara, eu liguei. É... Porque tem certas coisas que é melhor a gente falar. Falar falando. Vamos... É mais rápido, né? É... <laughs> Para resolver eu logo, né? Cara, porque às vezes você manda mensagem, dependendo da mensagem que você manda, o teor da mensagem dá. A pessoa pode. Ir... Perceber, a entonação que ela quiser. Interpretar de então, uma... assim, eu preciso que você venha aqui agora. A pessoa pode ver, nossa, é urgente. Ela falou agora. Ah. Aí às vezes a pessoa pode falar. Não sei que você venha aqui agora. Aí, tipo assim, posso ir daqui a pouco? É, Será, que hora é, que eu vou? Sim. Entende? Dá várias interpretações. Na ligação, Ligação, você ligou e falou: Cara, você pode vir aqui agora? Você tá falando amigavelmente, fala... Ah, não, ah, não, não posso. Não, então, ó, vem aí pra você vir daqui a pouco. Então você fala... Cara, vem aqui agora. Agora. É outra entonação, é, é outra, outra, outra coisa. Não, agora não. digita isso. Não é. Você aí o cara o fala... Não, é, que é só você colocar o agora em negrito. <laughs> vem não, aqui, em negrito, negrito? Não. agora. Ah, velho, não. E você acha não que, não dá, que não eu não. vou parar, as perder não. meu tempo, de colocar um asterisco antes e um depois do agora? Não, as não, pessoas não querem se comunicar, velho. não querem falar. Não, aquele negócio é a pessoa, assim, eu já, já admito que eu já fiz também, né? Mas julgo quem faz hoje em dia. A pessoa liga para você, aí você, ah, pô, quero entender, aí você espera cair, ô, oh, foi mal, aqui, <laughs> mas eu sou do time que liga. Qual, cara, mandei mensagem, às vezes é uma coisa urgente, alô, alô, ou oh, te mandei mensagem, mas uhum. é porque eu precisava tal coisa, não, beleza. Aí eu falei, eu te mandei mensagem ali, mas era sobre isso aqui. Beleza, beleza. Pronto. Eu sou o time que liga. Mas não me liga pelo WhatsApp. Não me liga pelo WhatsApp. É muito ruim. É muito ruim. É muito ruim. Você não gosta do WhatsApp? Não. Eu gosto A não. A ligação do WhatsApp eu, gosto. Do WhatsApp, ah, cara, eu não, não da ligação. Do então, via operadora. Via... Liga via operadora. Eu... É, então. Cara, cara, via operadora eu também prefiro. Não. Viu vezes, vezes, bem mais. Vezes. Porque você tá em qualquer lugar e funciona bem. Justo. Agora, no WhatsApp. Cara, não, não é só você. fazer tipo assim, dá um atraso né? também, né? É, é. Aí você fica. Ei, só viu. Não, ei, ei não. Tanto, tanto que o cliente me diz qualquer coisa, eu tuque. Aí, ué, espera que eu vou te ligar. Aí já ele começa. Não me liga pelo WhatsApp. Não me liga. Se quiser, me liga, aí, ó. que coisa mais fácil. É tão bom. Sim. Aí tem algumas pessoas que colocam assim no, no, no WhatsApp. Somente mensagens. Cara. Se Desculpa. eu quiser, eu vou te ligar, velho. Porque eu sei que dá pra ligar. Não tem como você bloquear. Não ligações. vai ser essa só mensagem. Sei que né? você tem me bloquear. Ah, <laughs> ah, essa essa mensagenzinha te instiga a ligar também, né? É, ah, isso, isso. Ah, mas, mas é, ah, é, não, é... Tá desiste. Ca... é. É. Olha, ligação, é, gente. Não esqueça é, disso. É muito prático também. Muito prático. Não, pô, e você é. chega num lugar. Aí, pô, você quer avisar que você chegou? Às vezes, poxa. Que nem é que eu cheguei, mas eu mandei mensagem bem antes, né? É. Cheguei mensagem, mandei mensagem dentro do carro, cheguei. Aí vocês já estavam me esperando. É. Mas às vezes eu chego aqui na frente, por exemplo, se eu viesse de Uber. Cara, o cara ia me deixar aqui na frente. Aí eu ia ter que ligar pra vocês, pra vocês saírem Justo. <laughs> então, tô, tô, tô saindo aqui, do Uber velho. aqui pelo lado. Amor amor. Eu tô aqui. Abri, abri, abri. <laughs> é, tem os, Tem momento pra tudo. Tem. <laughs> e, Cássio, a, a gente falou um pouquinho antes de começar, mas eu fiquei muito curioso. O motivo que você criou você o criou podcast, primeiro, o porquê você criou o podcast, uhum. e por que ele se findou? Qual que foi, desde do, do início, como que foi? Sim, a, que era, sim. Era, eu esqueci, mas era podcast? Podcast. Podcast. É um nome muito criativo, <laughs> velho. Oh, para, velho. Duvido que isso que podcast era meu. Duvido. <laughs> Ninguém vai adivinhar. <laughs> a intenção era essa mesmo. <laughs> então, eu lembro que a gente conversou, eu falei, ah, na Santa Antônia, né? Uhum. Então, você estava começando aqui, eu não sei se você já tinha gravado alguma coisa. Cara, eu tava, eu tava começando. Tanto que esse dia eu achei um vídeo, eu olhei na nossa conversa. Eu não sei que eu fui olhar, aí eu falei, cara, eu achei um vídeo que eu te mandei do nosso estúdio. Eu falei, caraca, eu isso, fui olhar falei, isso, tá isso, começando isso. aqui. É, então, aí você falou, cara, eu tô com um estúdio lá e tal. Aí na época eu já tinha fechado até um, uma parceria lá com o Perugini, né? O Victor. Sim, você, tinha, você tinha comentado. Porque tudo começou assim. Cara, eu não acompanhava podcast. Tipo, eu não acompanhava. Aí, era uma coisa que. Eu, eu usava YouTube para ver vídeo de música, ver vlogger e tal. Aí, uma vez eu falei, cara, eu vou entrevistar algumas pessoas. Porque eu acho legal conversar, trocar ah, ideia. Vamos ver. Né? Vamos ver. Aí, eu fiz um Cássio Simeone entrevista. Tem cinco vídeos lá. Eu fiz cinco vídeos desses. Uhum. O primeiro eu fiz sem microfone, sem nada, só com a, o áudio da câmera. Ficou muito ruim. Aí depois eu peguei e coloquei o, os microfones. Falei, poxa, eu tenho a placa de som e tal, então vou é. colocar. Uhum. Aí o que, que eu fazia? Eu colocava uma câmera e uma placa de som e dois microfones. E a gente conversava. Aí a câmera, a cada 20 minutos, ela desligava. Eu ia lá e ligava ela de novo. <laughs> que ela não fica ligada o tempo todo. Uhum. Não é, pró não é própria para isso, é uma câmera fotográfica, mas daquelas que filma também. Uhum. E, cara, rolou legal. Aí eu editava e tal. Falei, cara, editar é muito ruim. Eu podia fazer algo assim... Din dinâmico. Dinâmico, que não precisasse parar. Mas, lógico, eu ficava com aquela preocupação de deixar um conteúdo muito extenso. Ou, às vezes, da pessoa não ficar à vontade com o que ela estava falando. Por exemplo, eu entrevistei uma cubana. Ah, é, é, hoje ela mora... Acho que o... No eu... um podcast mesmo. No né? um podcast. Eu, hoje eu ela... Lembro. Não, não, não. No... no Cássio Minha Entrevista. Hum. Hoje ela mora lá em Santa Catarina. E, cara, ela falou tudo o que acontece lá em Cuba. Aí algumas coisas ela falou para mim que não... Que eu podia, só podia entrar, cortar e tal, né? editar, é evitar, porque não seria né? legal. Hum. Porque ela tava naquele processo. Ela tava morando aqui e, dependendo, se ela falasse alguma coisa e chegasse até Cuba, talvez eles iriam impedir ela de retornar ao país. Coisas assim, sabe? Questões as políticas evi evi mesmo. Evitar, né? É. Daí eu... Fiz, mas dava muito trabalho para mim. Muito trabalho. Eu gravava uma entrevista eu ficava editando muito tempo. Aí eu fiz um teste fazer uma entrevista sem edição. Do jeito que tava, coloquei. Pô, ficou legal pra caramba, velho. Ainda foi com a Diana. Não sei se você já entrevistou ela aqui. É uma professora de inglês. Diana, não. Diana. É, é... Cara, ela é muito legal. Ela é muito simpática, fala muito bem. Ela é professora de inglês, assim de nível avançada, ela fez intercâmbio, morou fora, morou nos Estados Unidos, e o marido dela é americano. Que massa. Cara, o papo rolou muito bem. Falei, cara, é isso aqui. Aí depois, eu conversei com o Perugini, a gente se encontrou, falei, cara, tem como a gente fazer alguma coisa e tal? E quando eu já tava acertado com ele, você ainda comentou comigo, ó, tô abrindo o, o, estúdio. o, o estúdio e tal, se você quiser fazer uma parceria também, falei, ah, cara, mas já tô com o Perugini lá, uhum. vou... E o que, que eu combinei com ele? Eu falei, Perugine, eu vou gravar três meses, só. Eu quero produzir conteúdo. Eu não quero, é, não tô assim com um plano de fazer algo que seja contínuo. Eu quero gravar uns três meses para ver se eu dou uma ampliadinha no meu ali. público, fazer um networking com outra galera, movimentar o canal do YouTube. E daí eu consegui uns entrevistados muito legais. Inclusive, a Dayana, ela foi também com o marido dela daí. Legal. E, cara, muito bacana. Eu tenho os vídeos lá, tipo, são vídeos que dariam cortes excelentes. Eu nunca parei tá para mexer nos vídeos. Tá arquivado, pretes. né? Oi? Tá arquivado não, né? Não, tá tudo no YouTube. Só que eu já postei muita coisa já depois disso. Porque é, o projeto, eu gravei ele ali no comecinho de 2022. Aí, quando encerrou os três meses... Uhum. E daí eu não, não fui muito atrás de patrocínio, dessas coisas, e a minha agenda de show estava pegando. Falei, cara. Escolha, né? É, escolha. É, isso aqui é só um projeto pessoal uma coisa de satisfação pessoal. Não estou visando é, um trabalho a longo prazo. Uhum, sim. Aí eu acabei é, deixando de lado. Só que é um conteúdo que eu gosto muito. Tenho vontade de, de voltar a produzir, inclusive. Ah, que legal. Eu quero muito voltar a ter um, um podcast. E eu consegui muitos convidados legais, muitos assuntos interessantes. Eu sempre procurei. É, como eu gravava, tipo, soltava só uma entrevista por semana, eu escolhia bem, sabe? Tentava fazer a entrevista, independente do convidado, fazer a entrevista. trazer o máximo de, de conteúdo, assim. Porque eu pensei, cara. É, tem que tentar chamar atenção da público atenção pra público, alguma uhum. coisa e tal. Isso, isso era 2022, 2022, né? Comecei em 2022. Aí eu gravei, soltava um episódio por semana, gravei 14 episódios. Aí eu encerrei e não voltei mais, cara. Até deixei o canal do YouTube um pouco parado, só que eu não. Não trabalhei com os cortes, com os shorts, nada. Né? e até um dos entrevistados foi o Atla, lá da S1 Comunicação. Ele falou: Cara, cria um Instagram para o podcast também. É legal, é bom você ter. Aí você uhum. coloca lá como colaborador você mesmo também. Que, e rola, vai movimentando, vai né? movimentando. Só que para isso é, é preciso ter tempo, é preciso ter Uma equipe. equipe. Uhum. E daí, no meu caso. Além da agenda de shows estar pesada, eu tava com o meu filho pequeno também. Hum. Meu filho nasceu em 2021. Entendi. Entendeu? Ele nasceu em abril de 2021. Então, quando eu gravei o... o que pode... dia que ele nasceu? Hã? Que dia que ele nasceu? 26 de abril. É o... que sou, sou do dia 15 vai, vai querer no mesmo dia. Você <laughs> é 15 de abril? 15 de abril. Eu sou 15 de maio. Aí, ó. <laughs> Aí, é... Cara, ele... Começou a entrar na, na fazinha de engatinhar, começar a caminhar e tal. Cara, eu foquei no trabalho e da atenção para ele. Tipo, parei de produzir mesmo. Enquanto ele era bebezinho, eu produzi muita coisa. Uhum. Porque é, era mais, mais tranquilinho e tal. Cara, bebezinho, você é, deixa ele ali se, se não tá. É, Dodóizinho, alguma coisa assim. Você pode deixar ele ali, ele fica tranquilinho e tal, né? Eu... Ixi, ele ficava comigo no estúdio Legal. várias vezes. Eu levava ele até em barzinho. Quando eu tocava, ele ficava comigo. <laughs> Mas ele depois vai crescendo. Aí a criança quer brincar, né? Morrer. Quer... É, a criança é... vai desenvolvendo e a gente vai acompanhando. E daí eu acabei deixando, cara. Eita, acabei deixando de lado. Mas é um projeto que eu pretendo voltar, sabe? Pretendo voltar... É... Não sei como, nem quando... Mas é uma coisa que eu, que eu gostaria de fazer. Nem que seja para captação de, de conteúdo. Para gera, geração de conteúdo. Exato, exato. Porque é, é, eu já tenho, digamos, o meu meu trabalho com a música, mas que o podcast me trouxe foi muito networking. É, tipo, é muito eu conheci legal. muitas pessoas ali a partir do podcast. É, até um. um... Eu toquei num evento de um dos convidados. Teve um dos Caraca, convidados do podcast que ele me chamou pra tocar num evento dele. Que massa. É, né? Então a gente. Você já, conhece... você já conhecia ele? Não. Aí, a gente, a gente... Esse podcast, podcast. Qualquer podcast. coisa, Cássio, eu sei de um estúdio bom pra você. <laughs> ah, é? é? Olha uhum. aí, cara. <risos> Qualité. <risos> Tudo pronto, só chegar. Só, só chegar, chegar exato. E ter a logo. E arrasta, pronto. Arra Tchau. Arrasta pra cima. Mas, <laughs> o Charles falou, mas assim. Estão gravando todo desse... dia à noite, né? todo dia à noite segunda, é, segunda, segunda quinta, segunda, quinta né? na, Isso, na sexta, sexta noite quinta. tá liberado <laughs> lá lá no Vitor eu gravava durante mais durante o dia porque dependia muito da agenda então, uhum. por exemplo médico cara médico era mais fácil gravar de manhã sim entendeu é pastor gravei com um pastor da de pastor Reginaldo uhum. cara ele, ele contou todo a história dele aquele rolê dele e tal que deu bastante polêmica na época ele, Contou Sim. tudo, cara. Foi bem legal. O podcast dele é o mais assistido. É mesmo? É o mais assistido que eu tenho. Cara, ele contou tudo. É, durante o dia também é mais fácil pra ele, porque normalmente eles fazem atendimento, tem culto, essas coisas à noite. É, profissionais de, de outras áreas. Cara. Filhos também, né? Filhos de, de noite é o. É o... Pra deixar com alguém ou pra ficar. Isso, Realmente. isso. Aí, cara, à noite, a noite é bem bem interessante de gravar. <laughs> é, é, mas eu não conseguia gravar muita coisa à noite, cara. Infelizmente era bem difícil por conta dos horários da galera. Uhum. Mas, assim, eu não tinha uma equipe, né? E a, a, no caso o Victor, ele fazia parte do vídeo, postava lá para mim. Mas, assim, o, o resto era tudo eu. Entendi. A logo marca foi eu criei, tudo. É, tudo. E aqui, aqui, aqui a gente faz toda essa, essa parte, porque além do podcast, a gente tem uma agência de publicidade também. Uhum. Então a gente. Ah, Lucas não tem a logo. A gente cria a louco. A identidade visual. A identidade isso. visual. Entendeu? Tipo assim, você chega aqui, tem nada, sai aqui, tudo. É. Não, <laughs> isso é interessante. É bem prático. Cara, e eu gosto muito de, de fuçar, sabe? Uhum. De fuçar, de estar de, de, de por dentro de, de tudo que tá acontecendo. Igual eu falei, até no show, cara, né? Pô, eu gosto de não, ficar claro. vendo o que, que a banda tá fazendo o que, que os músicos estão fazendo eu gosto de estar tá, por mim é dentro tudo, de tudo, é tudo aprendizado é, eu sou meio autodidata para muita coisa né então para é para é você é, eu, eu também eu gosto muito cara eu não sei fazer tá peraí, como como que faz como? vou aprender vou aprender vou aprender, é. isso, vou, aprender. vou aprender cara é, é uma coisa assim de gente curiosa né uhum. gente curiosa a gente não, não acaba... espera o, o outro vir e falar, ó, oh, você faz assim. Não, não, já. É, e, não, já e quando vi, eu tenho já. dúvida, cara, quando eu tenho uma dúvida muito grande que eu não consigo desenvolver alguma coisa, Por... cara, eu ligo pros caras, velho, e falo, mano, me ajuda aqui. Você hum, sabe, já hum, tem os hum. amigos que você sabe que, que, que sabe mais, quando eu pego alguma coisa de carro, eu falo, Charles, esse carro tal ali, você <laughs> é aqui, me vê a ficha técnica inteira, assim, quase no WhatsApp, manda um áudio. Mas é, não, cara, você tem, tem, tem que falar com o especialista, né? Olá. Por exemplo, eu. Eu não sou especialista em marketing, não sou especialista em vídeo, nada. Mas, cara, eu sei mexer o básico ali de um software de edição, o, o básico de, um, de, de uma câmera, uhum. coisas assim, cara, que, tipo, Para mim tá bom. Se eu quero algo mais profissional, eu vou contratar alguém. Porque não é, tipo, não é o meu trabalho, né? Não, Mas e, o de, básico. De... E demanda o tempo. O básico é, tá ali. É, o básico tá ali. É, pra, ter, pra ter uma ideia de, de tudo que, que vai ser feito também, tipo, gravação, cara, eu gravo, eu sei gravar em estúdio, tipo, falo música, né? Uhum. Entendo de software de gravação, tudo. É, mas eu gravo. Se eu quero gravar um negócio profissional pra caramba, eu sei onde eu vou. Eu falo, não, aqui o cara tem os equipamentos, tudo certinho. Cara, eu é feijão com arroz. E e aquilo, pra se você tem que saber, você tem que saber fazer, pelo menos o básico para você poder saber cobrar. Se você não sabe fazer, você não tem como cobrar da pessoa. É, você dá um, dá, dá ideia também, uhum. troca ideia com o cara, você, você tem o conhecimento do que, do que o cara tá fazendo, o serviço que ele tá fazendo. E assim, tem muitos profissionais que eles gostam disso. Por é. exemplo, eu gravei meu clipe da música Lei da Vida. Tá no Instagram, tá no YouTube. Uhum. O roteiro é todo meu. Legal. Então, eu cheguei pro cara e falei, cara, eu vou fazer isso. O que, que você acha? Até foi o Pedro, o Pedro Alexandre que gravou. Falei, o que, que você acha? Ele falou, cara, a ideia é muito boa. Falei, ó, pensei em fazer assim, assim, assado. falou cara, legal. Falei, você pode filmar dessa forma, você pode filmar isso. vai levar drone? Dá para filmar aqui com o drone, né? Uh -huh. Tipo assim. Cara, daí ele, com o conhecimento técnico dele. Ele já sabe exatamente como que ele vai posicionar o drone. Ele fala, cara, vamos fazer uma imagem aqui que vai ficar legal. Que era uma imagem que eu não tinha pensado. Uhum. Aí ele fala, cara, vamos pegar aqui? Ô, oh, legal. Vai ficar oh, legal. Porque daí o cara, tipo, eu já cheguei com uma ideia. O cara vai usar todo o profissionalismo dele a meu favor. Sim. Né? Igual na, na parte de gravação, de, de áudio, essas coisas. Às vezes eu tô gravando lá e falo, cara, esse som aqui, ó, não dá pra melhorar assim? Assado? E é uma coisa que a gente vai pegando experiência também. Obviamente que. Não vou comparar meu trabalho com um cara profissional. Não, é, com certeza. Mas assim é pra gente trocar ideia, trocar conhecimento. Você sempre fala que é uma vida de mão, mão dupla. Exato. Cara, não é o que eu vou falar, vai ser o que tá certo. Sabe? falar... Cara, a gente pega a ideia de ambos, lapida ali e fala: Cara, e essa ideia aqui? Pô, ficou legal. Uhum. Entendeu? Se fosse pensado pensar só de um, de um lado da ideia. Não é legal, não é satisfatório pra ambos os lados e não uhum. teria uma ideia tão boa quanto foi que ela se tornou. Sim, é a parte de produção musical mesmo. É, esse meu o, o colega que produz para mim normalmente é o, o, o Márcio, né Márcio Smosinski. Cara, ele gosta que eu chego lá com ideias. Hum. Ele falou, cara, eu gosto quando o, o músico, o cantor, o artista vem com ideias, né? E como eu toco também normalmente quando eu vou tocar lá para ele nas minhas músicas, eu mesmo gravo teclado, piano, né? Eu gosto de gravar essa parte de teclas, né? É que eu tenho mais tipo mais prática em gravação dessa parte. Sabe o que que tá, isso, que daí, que tá acontecendo? Isso, daí ele fala, ali. cara, é isso aí e tal. Porque, tipo, ele, a parte de violões, outros instrumentos, é porque ele é o que ele domina, ele toca pra caramba. Mas ele certo. sabe gravar. Eu falei, cara, é difícil, né? Eu tava brincando com ele que nesse DVD que eu gravei recentemente, né, que tem as seis músicas lá, um EPzinho, né, que tá no YouTube, cara, eu gravei tudo: o violão, o piano, a gaita. Cara, eu gravei tudo. Que tudo. massa. Então, assim, eu falo pra ele, aí, tá bom? Eu pergunto, tá uh... bom, cara? Porque você que grava violão, não sou eu. Uh... Você que entende. O meu violão, cara, é, pra mim é feijão com arroz. É básico. Eu sempre me vejo assim, é, me vejo naquela, naquele lado que eu preciso aprender mais. Né? Preciso evoluir. Cara, nem que seja um pouquinho. Tipo, cara, não preciso ser o melhor músico. Não é questão de ser melhor que os outros. É de eu ser melhor... Para mim. Para você, uh -huh, é, é tipo, competitividade eu, eu ficar seguro. É aquela questão de segurança. Uhum. Tipo, eu vou chegar num bar, vou executar uma música com segurança, fazendo bem feito. Uhum. É, não vou ficar perdido. Cara, será que é isso? Será que não é? Né? E, e tipo, outros instrumentos, por exemplo, bateria. Eu não toco bateria. Mas, poxa, eu sei falar para o baterista o que, que eu quero que ele faça. Como que eu quero que ele toque. Né? Eu, Pode exigir, né? É, eu sei falar para a pessoa. O que que eu quero. É, Tenho experiência, a gente ouve, né? A gente é, troca ideias e, e eu acho que isso aí é legal, que a gente acaba agregando no nosso trabalho, eu aprendo muita coisa. Tipo, eu não entendo nada de bateria. Hum. Às vezes o baterista vai falar comigo, fala um monte de coisa, de equipamento, de marca. Eu falo, mano, pra mim você tá falando grego. Fala, não, velho, isso aqui é isso aqui. Eu, ah, tá, ah, tá. bom. Ah, bom. Então é isso aí. <laughs> Dessa forma. Feito <laughs> mais uma. Ah, agora já foi três. Eu tô aceitando. Aceita. passa, tá não. Pega ali para nós, não deixar, por favor. E vamos fazer, vamos fazer uma uma palhinha? Bora. Eu falo, conversa vai, conversa vem, filha. Aqui é, agora já vamos assisti. tem uma aquela música que você fala assim, cara. Essa uhum. música aqui eu eu curto tocar ela. Aí ah, eu vou pedir mais uma então. Já a gente já começar o o Risca Faca. <laughs> foi no Risca Faca que eu te conheci. Tá afinadinho, cara, que bom. Aí, ó. <laughs> Aquela música aqui, a primeira que você pega, você tem a. Cara, essa aqui é o. É o famoso. É o. Como que é? é o. É a de confiança. <laughs> cara, isso tem muita coisa legal. É... Eu gosto muito do. Ah, é por causa do RTX? Ixi, a gente usa o RTX. Hum. Yeah, e ele, aí ele deixa só a voz. Só a voz? É, ele suprime qualquer outro tipo ele de... Ele não coisa. tem o, o... Pra conectar é um o LR, né? Você consegue plugar o outro? Não, é... Ah, será que dá para colocar 100? sem? Sem passar? Ele, ele faz supressão de ruído? É. Ah, sim. Aí, eu, eu acho que mesmo plugado ele vai suprimir. Será? Porque. É porque quando, tudo, você, é tudo... quando você liga ele para saída, até um vídeo no YouTube ele dá umas cortadas. Entendi. e umas cortadas bem brava que... Vamos fazer assim, então. Terminando aqui, a gente grava um story cantando. Eu posso falar para galera, pra galera não ficar com. Não, ser, pass, não, passar, não passar à vontade. Pode ser. Já pode que... ser. Fechou, fechou. Pra, pra galera não passar, não passar à vontade. Fechou, fechou. E, Deixa eu perguntar pra ti, que eu ia perguntar antes e tinha esquecido, e agora lembrei. Cara, não sei porquê, eu tenho muita vontade de aprender segunda voz. Uhum. Tipo assim, nunca, nunca, nunca fiz, fiz aula e falei assim: ah, vontade eu tenho de aprender uma segunda voz. Mas, cara, é muito difícil. Cara, segunda voz. Eu vou explicar como eu aprendi. Uhum. Né? Na verdade, eu tô. É. <laughs> É, mas assim eu gosto de segunda voz gosto muito e quando eu comecei a aprender os colegas cantarolavam a segunda voz para mim e daí eu replicava ficava replicando e e daí depois eu cantava com alguém fazendo primeira voz aquilo que eles passavam para mim porque? Tem outros artistas que fazem uma segunda voz muito intuitiva. Uhum. Tipo o Hudson do Edson Hudson. Tem uma segunda excelente. Só que ele falou que a segunda dele é intuitiva. Ele vai. Ele vai conforme o cara tá cantando. Ele vai conforme Isso, tá eu cantando. Eu acho que é o auge do segunda voz, né? O cara, cara tá aqui, cara, ele começou a cantar ele já, já entra no. É, cara, mas eu, desse jeito que o Hudson faz, para mim é mais fácil. Agora, tem umas linhas de segunda voz que a gente fala a linha, assim, a linha melódica, né? Por exemplo, o... o. milionário, cara, o milionário José Rico, a segunda dele é muito complicada. É? É. É muito complicada. Não em todas as músicas, mas eu falo assim, existem algumas músicas que você fala, caramba, esse cara criou isso há 50 anos atrás. Uhum. Como que ele. É. Como que isso saiu da cabeça dele? Porque, lógico, o José Rico é referência, né? Cantava muito. Só que, cara, o milionário. Mandava bem, né? Manda bem na segunda, cara. Até hoje tá cantando aí. Então, é uma coisa que me ajudou muito a é aprender segunda voz. Ouvi muito Christian Ralph e... e Mato Grosso Matias, pelo menos para mim. Por quê? Porque o Christian Ralph e o Mato Grosso Matias eles têm a segunda voz com um volume muito próximo da primeira. É, tem horas que um parece que é uma primeira voz e parece que o outro é uma segunda voz. Isso, e fica... isso, exatamente. E, cara, isso me ajudou muito a aprender alguns desenhos de segundo e tal. Mas tem segundas que são muito difíceis. Até hoje, para mim, é bem complicado. Tipo, é, Zezé de Camargo e Luciano. A segunda do Luciano é a segunda mais difícil, na minha opinião. Muito alto? Não pelo tom, cara. Porque, tipo, lógico, o Zezé cantava alto e ele acompanhava o Zezé aqui, né? Uhum. Mas vamos por mesmo se você baixar dois tons ali. Eu sinto dificuldade pelo, pelo jeito, da linha melódica que ele fazia, sabe? Hum, é uma tá. coisa que, que o ouvido. não Parece que o ouvido demora para assimilar, entende? Então uhum. é uma das segundas mais difíceis. A segunda do João Paulo também, do João Paulo e Daniel, é uma segunda embaçada para caramba. E a do Milionário também, eu acho muito embaçada. Eu falo dos caras que eu mais ouço. Uhum. Né? Agora, cara, Christian e Ralph, por melhor que seja a dupla. A segunda voz deles é uma segunda que eu entendi o caminho que ele faz. Então eu consigo fazer legal, igual eu falei, porque eu aprendi muita coisa fazendo a segunda do Christian. Entendi. E a mesma coisa do Mato Grosso Matias. eu aprendi muito fazendo a segunda do Mato Grosso. E até hoje, cara, eu ouço esses caras até hoje, O pessoal pensa, poxa, eu ouvi os caras antigos e tal. Gente, é para aprender. Hum. É para aprender. Hoje em dia a gente tem algumas duplas boas, bom segundeiros, tipo Marcos Marcos Ibelucci né uhum. acho muito bom a adeus Deus o jogo agora do que tem um pingo de dó pingo de dó meu Deus cara calma. eu tava com o nome o Guilherme o Gui Guilherme o eles são muito bons a segunda dele é muito boa é afinadinha o Mateus Jorge Matheus, tem uma segunda muito afinada hum. muito ele é muito bom de segunda e o Matheus, ele é melhor cantor que o Jorge de, de uma forma geral assim uhum. né e a segunda dele é legal e o da, dos atuais também Maiara e maraísa maraísa tem uma segunda Nossa, muito maraísa legal é fértil. muito geral. massa aí assim você pega outros que nem são tão conhecidos assim tem tipo as irmãs galvão é uma dupla que elas são elas são, tipo antigas mas não são tão antigas que elas são uhum. duas irmãs que cantam muito muito então pra... Pra quem gosta de, de ouvir música boa para aprender, para estudar, é isso. E, e para mim é dessa forma, é intuitivo. Cara, eu tenho gravações eu fazendo segunda voz. Lá com o Flávio, isso 15 anos atrás. Cara, minha segunda era muito desafinada. <laughs> Sabe assim, quando é, só baixa na trave? <risos> <risos> ela fica aqui, mas ela não, não centraliza, encaixa tipo, no gol. Mas, aprendizado, né? Hoje eu tenho mais segurança para fazer, só que, cara, é tem muita coisa que preciso parar estudar, estudar. e ficar replicando, replicando para aquilo entrar na cabeça para eu conseguir executar porque a segunda não sei a primeira voz parece que quando você vai fazer beleza mas cara eu, eu juro eu, eu eu peguei faz uns sei lá uns meses aí que eu cara eu fiz escutar a música eu nem presto atenção na primeira voz eu fico com uma vontade de querer aprender só que eu não eu não consigo replicar é, parece que tipo assim parece que eu me sinto um besta, é. tipo assim o primeiro voz você pega você faz uhum. aí a segunda tipo assim sai tipo assim eu não eu não é. eu não consigo nem colocar na minha cabeça por isso que eu, eu pergunto que às vezes faço assim mano tenta alguma coisa assim porque aí parece que nesse é o eu tô fora do fora do trilho sim sim parece que se eu tiver só fora eu já vou eu já vou conseguir me eu, entrar uhum. sabe? eu tô tipo um pouquinho pro lado do de estar tá fora <laughs> Sim, cara, só que o, o, o negócio é da segunda ruim. voz. Eu lembro que quando eu comecei a fazer, eu pensei que eu, tava, eu pensava que eu fazia certo. Aí os caras, nossa, tá fazendo tudo errado. Eu falo, sério, velho? Mentira. É, é assim. Porque existe um negócio que está aí Quem é segundeiro bom sabe fazer isso. É desacoplar a segunda que a gente chama. Assim, é uma linguagem bem coloquial, mas assim, você cantar em segunda. Por exemplo, você tem a primeira voz e tem a segunda voz. Aí você. Tipo, a primeira voz vai estar tá cantando lá uma música. Ali a melo, uma melodia, melhor dizendo, vai estar uhum. tá cantando uma melodia da música e a segunda voz vai estar tá cantando outra. Ok. Aí o cara, sem ter uma primeira voz, ele canta a segunda. Ele consegue fazer. Consegue cantar a segunda. Aí tem um cara que é muito bom. Inclusive, eu sigo ele e eu. Quero muito fazer o curso dele. Tô só esperando sobrar uma grana e vou fazer o curso desse cara. Ah. Que é o William Segundeiro. É o é aquele Segundeiro que... Raiz. William Segundeiro Raiz. É aquele que faz um monte de que faz alguns vídeos fazendo a segunda Ele Isso. Ele mostra a primeira. Isso. Faz, faz a segunda voz aqui. Acho que. Acho que é um. Cara, polar. é, tem é um, um, um branquinho. Tem ele no, no Instagram. Cara, ele é muito bom. E eu sei que ele é muito bom como professor também. Porque dois alunos dele entraram em contato comigo, pegaram vídeos meus e falaram: "Eu posso fazer um fit com o teu vídeo, porque eu tô fazendo aula com o William e eu vi aqui que você tá cantando uma música do João Paulo e Daniel e eu tô aprendendo essa segunda". Caraca, que massa. Aí os caras, o cara assim, cara, teve um cara que ele parou na beira da estrada assim, ó, com o capacete na mão, assim, na moto, num lugar silencioso e gravou, fazendo segunda voz para mim. Fala, cara, que legal, velho. Que doido, que legal. E o cara cantando a segunda voz em cima. Eu falei, mano, o professor é bom mesmo. Porque o cara, tipo, não é um cantor, é um cara que estuda porque gosta. Um falou, cara, eu nem canto, mas eu gosto da segunda. E eu falei, cara, ele é muito bom. O William é muito bom. É um cara que eu vou fazer o curso dele, só tô esperando sobrar uma graninha é. e vou fazer. Porque assim, é... você vê os alunos que fazem aula com ele, a galera, a galera desenvolve. E são pessoas assim, como você, não tocam na noite, mas querem aprender, gostam da segunda. Uhum. Eu eu quero, porque, cara, para mim, é conhecimento é, é uma coisa muito específica. O cara dá aula de segunda voz para sertanejo, uhum. entendeu? Aí existem outras coisas, existe a parte de vocalização. Por exemplo, você vai, que nem lá na banda, nos Confederados 163, a gente tem um projeto que às vezes a gente faz quatro vozes diferentes, Entendeu? Cada um faz uma voz. Só que é diferente de fazer segunda. que a segunda voz você pode desenhar uma melodia bem. É, tipo assim, você tá, tá aqui em cima, de repente você tá aqui embaixo, você vai indo. Aí quando você faz a vocalização, você tem uma, uma, uma divisão bem específica. Tipo, eu tô aqui. Se eu descer muito, eu vou entrar na voz do meu amigo. Então eu tenho que manter aqui. Entendi. Entendeu? É, é, é uma questão diferente do, da parte vocal. E eu conheço, convivo com pessoas que entendem muito, muito. Eu até falo, cara, o estudo ajuda pra caramba, mas, velho, eu tenho um amigo que não tem estudo nenhum. Isso aí <laughs> e faz... o cara sabe, é, é, é a intuição do cara, a experiência do cara. E, e, eu, e espero é prática, né? nível, cara. eu espero chegar nesse nível, cara. Espero chegar nesse nível aí dos meus colegas. Cara, mas esse da pessoa simplesmente começar a cantar e a segunda voz, ela entra junto, cara, é hum... muito massa. Eu falo, mano, é muito doido. Eu gosto, eu gosto muito de fazer segunda até eu tenho um, uma ideia de fazer um projeto só para cantar música de Chitãozinho e Xororó, de Camargo, Luciano e Leonardo, algo tipo os amigos, mas também colocar outros. Hum, e eu tô legal. conversando com um colega que ele também curte isso e a gente tá conversando aí para ver se a gente faz algo desse desse, desse jeito nice. assim. É uma coisa que a gente quer alinhar bem porque, cara, é um projeto, né? Não é algo que a gente vai ficar tocando todo final de semana. Uhum. Então vamos ver se a gente consegue fazer. Que massa. Só para brincar. Vai... Não, vai dar certo sim. Vai só para brincar. <laughs> cara, mas eu tenho muita vontade de, de aprender. Já olhei algumas coisas no, no YouTube, mas às vezes é, parece que é muito. Não sei se é ralo. porque às vezes pode ser que seja bom e eu só não sei. <laughs> é, mas no YouTube, não, normalmente mas... o cara vai dar uma pincelada por cima, porque a ideia dele é que é você vender o curso. É, você compra o curso. É, exatamente. É, então, é, mas. É. É isso mesmo, mas eu queria só pra falar assim, mano. Ouvi, aprendi, mas eu juro, não, numa. Não vai ser o violão mesmo, de qualquer jeito, né? Mas eu vou pegar aqui só pra, só pra ver um negócio aqui. Vou dar um exemplo pra você aqui, tá? Tem uhum. é aquela música do Leandro e Leonardo. Quanto mais o tempo passa, mais eu gosto de você. Certo. A segunda. Quanto mais o tempo passa... Eu, não, eu acho muito massa, mas eu não... Mas eu gosto de você... Você viu que é uh -huh. bem diferente, né? É, não é. É muito <laughs> diferente. Cara, só que... Isso é, é a questão de treino e hábito mesmo. É, É, não, é exato. Porque, tipo assim, cara, se eu for pegar para aprender uma segunda voz, comprar um curso e falar, cara, eu vou querer aprender, eu vou querer ficar muito bom nisso. Por isso que eu, o tal da competitividade aflora em mim. <laughs> que tipo assim, eu não... Eu, eu o meu violão em casa, canta ali, cara, legal, gosto, sei. Só que se eu pegar e aprender a segunda voz, eu vou querer aprender a segunda voz. Eu dei uma reduzida no supressor aqui. Tá um chadinho é. bem levinho de fundo. É, mas pelo menos tá pegando o violão. Mas tá pegando o violão um é pouquinho. Isso. Vira o microfone mais pra boca do Rio. Isso, pra baixo, isso. Pode virar. Aí. Pega um pouco. Pega. Beleza, vai já. Tá pegando um pouquinho? Tá pegando, tá pegando. Top. Uhum. Vamos ah, cara, então... só pra gente... Mas, cara, é muito esse uhum. tipo de. Não vai no. Cara, eu, vou... eu tô tentando pensar alguma coisa aqui pra... pra mostrar pra você que seja mais. mais óbvio assim, sabe? É. Mas faz de novo a segunda okay. voz depois. Só pra uma coisa. Mas o tempo passa. Primeira, né? Mas eu gosto de você Aqui. Quanto mais o tempo passa Mas eu gosto de você Consegue repetir isso? Acho que sim. Você faz sozinho então. Não, tá, fala mais uma vez. Calma lá, vamos lá. É. Faz mais uma vez. Quanto mais o tempo passa faz, faz só a segunda, vai. Junto comigo. Esse, é, desse essa, jeito. Essa, essa voz, isso. Tá, vamos lá. Quanto mais o tempo passa, mas eu gosto de você. Faz sozinho agora? Quanto mais o tempo, Quanto mais o te é, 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 é muito. É aí é, é, é que eu me perco. É você vai tipo? É foda, né? <laughs> Vai lá, mais e um, a primeira lá. voz, consegue fazer? Vem baixinho. Quanto mais o tempo passa. Isso é a segunda, é. certinho, vai. Mas eu gosto de você. Isso, agora gosto essa, é essa é a segunda. É a segunda, não presta atenção em mim agora. Ixi. Vai, repete. No, calma, você vai fazer a primeira? Ou nada a ver? É só fazer a segunda de novo. Repete de novo. Não hum. tá, vamos tentar. Vai. Quanto mais o tempo passa. Mas eu gosto de você. Aí eu já me, já me perdi no final. É, mas eu, não, é. eu falei pra você que é. eu não ia fazer, porque se eu falasse você ia Sim. se perder. Foi aí intencional. Não. Eu falei, eu não vou fazer é. a primeira. <laughs> que se eu não. falo ele trava na hora. Já mas foi. você viu que você começou bem, né? É, é. no finalzinho é. que deu, minha, foi pro já querendo entrar é. na do amiguinha ali. Isso. É, aí te, tem algumas linhas que a gente pode simplificar, né? Aí tipo, que nem essa música é uma regravação, né? Do Leandro Leonardo, uma, do Simon e Garfunkel, que é uma dupla de música country, hum. é, rock e outras coisas lá dos Estados Unidos. E a letra é diferente e tal, mas a linha melódica é essa mesmo, né? Cara, quer ver uma. Deixa eu ver, vamos ver se essa aqui. essa aqui dá certo. Hum. Ah! Cara, essa aqui... A segunda do Rick, do Rick Henner. É embaçada pra caramba. Tem é aquela música. Uma deusa, uma louca, uma feiticeira. Ela é demais. Essa aqui é a primeira, né? Zé. Uma deusa, uma louca, uma feiticeira. Ela é demais. É, é, é um trem muito <laughs> diferente, velho. Não é a você fazer assim. Ah. Mas tipo assim, o que você usa pra essa música, você não usa pra, pra outra. Tipo assim, é. existe uma, dependendo da. Não sei se é melodia, depende do, é. do time, da parada. Sim, é diferente. Não existe muito. Um, tipo assim, segunda voz é isso. Não, não é isso. Não, não. A segunda voz ela, ela tem essa parte toda intuitiva também. Tá cara, aqui nessa música? Os cara eu tô tentando achar aqui pra te passar certinho. Uma do Jorge Mateus. Ah, deixa eu só fazer mais uma. Claro, é do pode. Christian Ralph, só pra te dar um exemplo, tá? Caramba. Essa canção é mais que mais uma canção. Que é Yolanda, né? Aí é a segunda. Essa canção é mais que mais uma canção. É muito diferente. É, é diferente, né? né? Uhum. cara do Jorge Mateus. O cara faz tanto tempo. Porque eu não faço segunda, eu Não sei, né? foi, foi a primeira vez é porque que eu... quando a gente não faz segunda sempre, uhum. né, a gente fica meio perdido, né? <laughs> pra, pra lembrar a, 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 mel, a melodia, ainda mais sem primeira, né? Cara, é. se tem a primeira aqui, eu vou buscando e vou achando, né? Sim. É... <laughs> tipo aqui. Eu viajei no seu olhar, no seu sorriso, nos teus segredos a segunda voz. Eu viajei no seu olhar no teu sorriso, nos teus segredos. Cara, porque para você, tipo, se, pra você não ir pro. Um negocinho assim é, é, é muito no limite ali, né? Uhum. Dependendo da. Você chegar, da sair da segunda para primeira. Uhum. Tipo, igual na segunda voz, tipo assim, parece que em qualquer momento parece. Só parece. Que em qualquer momento você vai entrar na primeira, mas você não entra. Você mantém é, na, é. naquele. certinho naquela parada linear. Cara, é, por exemplo, sabe aquela música? Nova York, né? Um Tive um sonho ir pra Nova York. Eu falo. A segunda. Tive um sonho ir pra Nova York. Você pode fazer essa linha ou pode fazer diferente? Enquanto tipo, a uma pessoa, é, ele sobe e você, é, você faz uma aí, base. Tipo, cada, cada segundeiro faz de um jeito. Cara, Entendi. se você pegar, tipo, o Vitor, do Vitor Léo. Cara, o Vitor, ele tem uma segunda muito viajada. Muito <laughs> viajada. Eu até fui na gravação no DVD deles agora, é, semana passada, lá em São Paulo, né? É mesmo? No Morumbi. Que massa. Eu gosto muito do trabalho deles. É, eu e, assim, curto eles também. são muito bons. São muito, bons, muito afinados e tal. Cara, o Vitor, a segunda dele também é embaçada. Porque o Vitor, ele não segue uma linha, não é algo linear. Cara, ele vai colocando ali uma melodia, às vezes, que não tem nada a ver. <laughs> Só que você percebe que toda vez que ele vai cantar, ele vai cantar daquele jeito. Então ele cria a melodia dele. Tipo, na Nova York ele vai cantar de um jeito. Ele vai cantar igual o Christian Ralph. Uh -huh. Ele vai cantar do jeito dele. E não é errado, né? Isso que é o um, é um mais. Não, normal. Cara, igual o Hudson, você vê. O, o Hudson do Edson e o Hudson cara se o, o Edson cantar uma música do Chitãozinho e Chororó o Hudson não vai fazer a segunda igual do Chitãozinho uhum. ele vai variar é, é porque é o estilo do cara o estilo do cara fazer isso é muito marcante então por isso que você consegue é, ouvir um, um tipo um Zezé de Camargo e Luciano e perceber que tem diferença da segunda do Luciano para a segunda do Chitãozinho do Christian. É, não é, a segunda não é uma, um padrão, cara. Não é mais é um padrão, não é um padrão. O que varia muito é a linha melódica que o cara coloca. Tem cantores que é mais linear, que teoricamente é mais fácil pra gente pegar, e tem aqueles que ficam viajando, que é tipo o João Paulo Milionário, a segunda deles é assim. Ele tá aqui em cima com a primeira voz de repente ele tá lá embaixo. Aí aí lasca com a gente, a gente fica naquela, perdi, pra onde que eu vou? Pra onde que É. Entrei aqui, mas não era. Sim. Cara, tem, uma, tem umas segundas Que também são bem simples Que ela, quando Quando é cantada, cara, não parece que é tão simples Mas é porque quem faz o desenho é a primeira, não é a segunda Tipo, deixa eu ver um tom legal Dessa música é... É aqui da maior e Maraísa. Eu acho que esse tom vai dar certo. Vai ficar meio alto, mas é só para mostrar a segunda, tá? Aí eu bebo, e fico tonto, lembro de nada. Tá bem alto aqui. Meu nome. Acho que é o tom original das meninas esse. A segunda. Aí eu e fico tonto. Entendeu? Uh -huh. É uma segunda. A, o começo dela é reto, né? Aí eu bebo, E fico bom, lembro de nada. Entendeu? Uh -huh. É o um desenho mais reto. É doido que. Não, é, é isso, acho que é isso que minha cabeça dá uma bugada. Assim, é, é prática, é tudo. Prática leva à perfeição. Mas é isso, né? Tipo, a música. Aí eu bebo e fico tanto, né? É. é Olha eu... o a segunda Aí eu bebo. É. Sabe, isso tipo, aí, não que existe um dia quem tá atacando. É a primeira. primeira é, é acho, aí é nessa, tipo assim. Eu nunca, nunca parei pra, pra estar hum. lá. Uma Mas, segunda é, voz. É, a questão da, da, da segunda voz, cara, eu recomendo muito o, o William lá, porque, cara, ele passa o desenho pro cara e ele fala que o que ele ensina é fazer a segunda voz com segurança. Né? Então, assim, cara, é, que Realmente, igual eu falei, quando eu comecei a fazer a segunda, era muito inseguro, era sempre na trave. Uhum. Hoje eu já consigo perceber. Opa, tô fora. <laughs> tô fora eu preciso Sim. alinhar aqui Ó, não é assim encherrei o desenho não bateu uh -huh. é né e às vezes a gente vai é por experiência né mas imagina quem não sabe cara vai começar você pensa assim ah tô cantando aqui é bem é bem engraçado que tem pessoa que fala assim não eu não faço primeira voz só faço segunda uhum. aí você puxa uma música assim tipo essa você sempre fez os meus sonhos, sempre soube dos meus segredos. É né? uma música bem conhecida. Hum. Aí a pessoa fala, eu só faço a segunda a pessoa. Você sempre fez os meus sonhos. É. Ela tá fazendo a primeira voz, mas tá fazendo a primeira voz lá embaixo, uhum. lá para baixo, né? Então não é não é não é, só porque, não é só porque tá baixo. É exato. Tá a segunda voz. É, uma das coisas que o pessoal é, é, fala muito assim para gente aprender a fazer segunda voz é tipo você cantar em vez de cantar essa voz mais grave que normalmente a gente fala assim é, segunda voz é aquela que tá abaixo da primeira e, e em cima é a terça uhum. tipo assim deixa eu ver uma música que tem uma tercinha bem bem facinho para gente ir. João Paulo Daniel tem uma que termina assim é pra que eu te esqueça Pois todo mundo me lembra você, você pode... Essa É pra que né? uhum. eu te esqueça Pois todo mundo me lembra você Essa é uma terça, né? É uhum. todo mundo me lembra você Você pode fazer uma terça Mas todo mundo me lembra você é uma terça. Você vê que ela é mais aguda, né? Uhum. Aí a gente fala que é a tercinha. Sim. É, é, então, ela é mais fácil para pegar porque ela é mais alta. Então, você vai cantar ela mais forte. Eu mesmo comecei a aprender assim, uhum. na igreja. Daí, a gente tinha o, o grupo na Renovação Carismática. Daí, o meu colega, ele sabia fazer vocal. Aí, eu falei, cara, me ensina aí. É. Eu faço a terça, você faz a outra. <laughs> aí, cara... Eu... Vai aprendendo, né? Vai aprendendo. E é o jeito mais fácil mesmo de aprender. Começa na tercinha. Aí, depois que a gente vai indo para as outras... Cara, que nem é do Luciano, eu tô falando tanto dele, não dei nenhum exemplo, né? Tipo esse aqui. Eu vou ficar guardado no seu coração Na noite fria solidão eu Peguei um tom, nem tá no original, tá? Ele tá bem não, alto já Não, não é o tá no original ligado. do Zezé, eu acho que é aqui Vou ficar Eu acho que é em Fá, ah, ah. se eu não me engano Mas é só pra mostrar, uh -huh. né? Não, mas ele já tava alto pra Já cara. tava alto, já tá bem alto Eu vou ficar ficar guardado no seu coração na noite fria solitária. mais ou menos isso, é um desenho de segunda que pode ser feito, Entendi. mas assim o Luciano ele começa mais ou menos assim. Eu vou ficar guardado no seu coração, entendeu? Então hum. ele tem um desenho muito específico. Ele começa junto com a segunda lá em cima, às vezes ele desce um pouquinho mais. Cara, tem música que ele faz. Bem alto. É, porque né? é um, é um, tem que acompanhar, vai acompanhar na primeira. O é, ali ali dar... é muito bom, o Serena é muito bom. A gente tem muito cara bom aí. Pra dar a base ali, né? É, e daí a gente, a gente usa esses caras como exemplo. A maioria cara, dos cantores hoje é... reconhece, né? Que estuda esses, esses cantores para aprender. Eu, eu mesmo em, em aula de canto, técnica vocal, cara, eu ouço tudo, estudo esses caras. É, ouço também outros estilos, é claro, mas como o sertanejo é. É o da veia mesmo, né? O que tá na veia, eu ouço e estudo muito mais eles. É, então é muita coisa boa, cara. Muita coisa boa. Mas fica a dica aí, para não, não, deu, tipo, deu pra ter uma ideia? É, aí. então. Agora eu vou, vou começar a olhar a segunda voz de, uma outra, de outro jeito. Tipo assim, porque acho que era até separado que eu precisava também pra ter uma. uma lógico. fala é que eu. Nossa, aprendi. Pronto, agora é isso. Uhum. Mas, tipo assim, essa de. De ser mais linear ali. Lógico, são vários, mas das primeiros exemplos que nós damos, demos aqui. Eu já vou olhar com outro, com outro olhar. Cara, quer ver a primeira que eu aprendi? Eu lembro até hoje. Sei Não sei se você lembra dessa música aqui, é do Guilherme Santiago. O Santiago também é muito bom no segundo. É. Alô, moçada, o um bailão vai começar! Pode chegar! Pode chegar! Aí a segunda. Alô, moçada, o um bailão não vai começar. Pode chegar, pode chegar. Cara, foi a primeira. Aí eu lembro que o meu é. colega me ensinou essa segunda época. A música tava estourada. estourada. É. Aí, cara, eu tinha uns 13 anos. Aí um colega meu segundeiro me ensinou Eu andando de bicicleta indo pra escola <laughs> Alô moçada não... <laughs> Onde eu ia eu tava Alô moçada O bailão vai começar Tem que decorar isso, claro, cara, tenho... decorar <risos> isso. <risos> Tem que aprender <laughs> essa <tem que aprender, risos> bagaça Tem que aprender Mas é muito bom, cara Eu gosto muito de cantar em segunda Principalmente quando você tem uma primeira voz Que é muito afinado, Porque assim Se você não tem um primeira voz afinado, É ruim fazer segunda, cara Porque aí você fica Os dois um, um É é, é porque daí assim quando a primeira voz é afinado você consegue seguir o desenho da segunda melhor e tal, você vai mais firme. Agora, quando às vezes, você pega alguém que não é tão afinado, é ruim. Então, por isso que às vezes, é, para você treinar, é bom você pegar um vídeo de alguém que canta solo e que canta bem, bem né? Que tá cantando bem ali. E cara, você vai fazendo segunda pro cara. Sim. Muito, muito bom, velho. Na internet, é igual eu falei, os caras usaram o vídeo meu né para tipo, fazer... fazer né e para dois, dois alunos né do William cara e eu fiquei até lisonjeado porque para eles escolher é porque realmente eu tava muito afinado porque não tem como você estudar e executar uma boa segunda se o primeiro voz não for ah, é afinado bom. Uhum. não for afinado por isso que os melhores segundeiros que a gente tem justifica né você vê Christian e Rafa afinação Zezé de Camargo e Luciano Milionário Zé Rico cara não tem como é, ser ruim né não. A dupla, que se, se um é, é, é se o primeira voz for ruim, o segundo não vai conseguir. Ele fica perdido, né? Fica perdido, então por isso que os caras, o segundeiro é, dessas duplas, os caras são muito bons, porque o primeira voz é firme, cara. O segundo se permite fazer o desenho que ele quiser, que ele sabe que, <laughs> que vai encaixar. Vai ter pressão ali na primeira, uhum. cara. É, e cara, é, é ruim também quando você tem um primeira muito bom e o segunda voz desafinado. Isso é ruim. Pra quem assiste o show, pra quem acompanha. Percebe. Percebe. Tem, tem artistas até de nível. Tem até artistas de nível nacional aí que tem esse problema, cara. Mas acredito, assim. Acredito. Eu já assisti shows assim que eu fiquei decepcionado. É. É. Fica, hum. Hum, é falei, cara. Já fiquei decepcionado com segunda voz, com primeira voz. Mas em compensação, outros assim superaram minhas expectativas, né? Você chegou meio. Um me saiu. Cara. É, tá lindo, então, O negócio é embaçado também. É embaçado mesmo, não é só marketing, não. Os caras fazem é, mesmo. Cara, os caras fazem valendo. E Cássio, a gente vai se aproximando já no final do, do nosso bate-papo assim, você lembra que o Baljal ele veio, foi Bora, embora, embora mas, mas ele volta, volta. de novo. Cara, em em busca do, do topo tá aqui do meu lado. Não, cara. é brincadeira, tá até pingando um pouquinho, cuidado aí para não molhar. <laughs> mas Cassio, a gente fala que atrás dessa câmera aqui tem 8 bilhões de pessoas se assistindo. Meio que o mundo inteiro, entendeu? Assim, tradução simultânea. Isso aí. <laughs> se você puder deixar uma mensagem para essas 8 bilhões de pessoas, que mensagem você deixaria? Cara, hoje eu penso muito nas nossas crianças. Eu acho que a gente tem que cuidar muito dos nossos filhos. Parece clichê. Parece. Porque é uma mensagem que sempre existiu: que as crianças são o futuro do país e o futuro do, do planeta. Mas, cara, é... hoje eu me tornei pai em 2021 e, consequentemente, a gente acaba vendo muito conteúdo na internet hoje. É, principalmente o conteúdo da igreja católica tá muito forte. Você é católico também? Sou né? evangélico. Você é evangélico. Não. Aquele dia você tava lá por quê? Não, tá, Foi algum evento que teve. A gente teve, é verdade, teve é. lá, você não é católico. Não. Ah, eu meus, pensei, meus pais são. Foi uma é? coincidência de você estar tá lá. Cara, porque o Júnior me apresentou. <laughs> o, o, uh -huh. Te apresentou? É o, Júnior é que estudei, é que o, o Júnior eu conheço do Regina. Eu ah, estudei no... Tá, eu falei, cara, deve é ser, assim, aí, deve ser desde desde colega que... da igreja do É, pequeno do Regina. Então. Você percebe que hoje os conteúdos é, da Igreja Católica também estão muito em alta e das outras religiões também você vê muita gente falando sobre a educação dos filhos, a, a base familiar, a base familiar e assim, mesmo que a gente não trate do assunto religioso, por mais que para a gente que tem a nossa fé é, a gente use isso para moldar o nosso nosso entendimento ali de moral, da sociedade, essas coisas, é, a gente percebe que é, a influência que a família tem na sociedade. Então, você começa a ver... Muitas coisas aconteceram no mundo, muitas coisas ruins, porque as crianças não tiveram uma família tão embasada, tão interessante. Então, a mensagem que eu gostaria de deixar para todas as pessoas, para 8 bilhões de pessoas que estão assistindo a gente aí, vamos cuidar das nossas crianças. Eu acho que... É, quando uma criança ela tem uma base legal dentro de casa... A chance dela ter uma vida melhor é muito maior do que quando ela não tem. Porque, às vezes, tem aquele, aquelas crianças são fora da curva, né? A criança nasce no meio de uma guerra, no meio de uma uhum. gangue, no meio de alguma coisa, mas ela sente que aquilo não é para ela, dá a volta por cima, né? Enfim. Então, é essa mensagem que eu deixo. A gente tem que cuidar da, das crianças aí sempre, porque. É, você já tá quase? Eu, você, é. você, você, você vai ser pai? Vou, Patrícia é, tá pra com 3 é, meses. É, então, você uh -huh. tá quase, como é que é? Já, não, tá com três, três meses. Tá pra, é, pra nascer dia 27 do 9. Três meses? Aí tá, tá longe ainda. Tá, tá... Sei, sem os seis meses ainda. Sem os seis meses ainda pra. Uh -huh. é. <laughs> mas, mas é isso, cara. E eu percebo pelos meus colegas também que têm filhos que todos têm essa preocupação. E a gente vai percebendo que, independente de religião, de, de ambiente que a pessoa vive, se ela tem uma boa, uma boa criação, uma família, é, com uma estrutura legal, e isso não é referente a dinheiro, a uhum. grana, porque no final das contas você percebe que grana, dinheiro, essas horas não importa muito, né? E é muito importante, cara, a criança crescer sabendo que ela tem esse apoio. É, Influencia em tudo, ela acaba. Tudo, tudo, vai tudo. crescer sem problemas. É, psicológicos, Físico, vai crescer de mais se si. brigando com todo mundo, tem fim de base, exatamente ligado. porque cara a nossa, nossa função como pais e também a nossa função como sociedade é olhar principalmente para as crianças e a gente vê que tem muita gente preocupada com isso muita gente bem intencionada eu o, o meu filho ele já já frequentou uma escola evangélica, né bebezinho, ele frequentou durante algum tempo lá e a gente conversava bastante com as professoras. Você vê que as pessoas são bem intencionadas, as pessoas têm essa preocupação. Isso é bem interessante e é uma coisa que a gente acaba levando. Muita gente só vai pensar nisso depois que tem filho, que é meio que a ficha cai, sabe? Uhum, a virada de chave. É, aí você começa a entender muitas coisas na sociedade, né? Por que, que isso é isso? Por que que aconteceu tal coisa? Você... Você percebe até a tua relação com os demais familiares, né? Você percebe, poxa, meu núcleo familiar funciona assim e é isso. Ah, o núcleo familiar de uma pessoa, ela funciona daquela forma e ela teve outro rumo na vida, né? É, óbvio, tem sempre aquele ponto fora da curva, né? Sempre tem alguma coisa às vezes que diferente. foge. Hum. Mas, cara, é uma criança que tem uma boa base familiar, que tem um bom, bons pais em casa, ela vai crescer segura de si. E com certeza ela vai transformar o mundo, o mundo vai ficar cada vez melhor. Sim. Por mais que isso pareça clichê pra caramba, <laughs> é muito clichê, mas. Nunca foi tão verdade, né? É, nunca foi tão real. E eu acho que nos últimos tempos a gente tem percebido isso até mais, porque a internet tá dando mais voz a isso, né? Uma coisa que a gente percebia dentro de casa, né? Na nossa família, né? Mas agora a gente percebe na internet também. Hum. Como isso é importante, como tem pessoas que. Que tomam esse cuidado, né? E Sim, é isso. Coine das crianças. <laughs> Show. É, Conferi aqui com a produção. Alô, produção. Valeu ou não? Valeu, valeu. Valeu. É? Nada? Ah, do... hoje eu tô. Desmanchar o topete? Não, nada? Não, hoje eu tô querido. Beleza. Tá. Opa, é isso. Obrigado, viu? Obrigado. <laughs> eu falei bastante aqui pra ver se eu me livrava do barro. <laughs> ah, tá louco. <alô>. Passou, passou. <laughs> Cássio, mas queria agradecer por você ter aceitado o nosso convite para vir trocar uma ideia que conhecermos mais quem é o Cássio pessoa e o profissional e realmente foi muito bacana essas horas que a gente ficou que a hora passa eu falo que a gente nem vê passar mas fica o seu momento também de, de mergulhar para o pessoal onde que o pessoal pode te encontrar entrar em contato seu momento <laughs> isso aí eu agradeço o convite muito bom eu gosto de conversar <laughs> trocar uma ideia é, quem quiser acompanhar meu trabalho, entra lá o Instagram, é Cássio.simeone, tá bom? E as demais redes é Cássio Simeone. É Simeone tudo com I, não vai digitar Simonini. <laughs> não, é... É, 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 qualquer variação que você Simeone, Simeone, Simeone também já digitaram, mas Simeone é jogador da Argentina, não. <laughs> tem nada a ver. Tem nada a é rio. Simeone tudo com I, não tem erro. É, entrem lá, acompanhem meu trabalho, minha agenda de shows, os lugares que eu estou tocando, estou sempre postando, sempre divulgando aí para todo mundo, e também podem me contratar, lá tem contato, tem tudo certinho. Faça e prático. Agradeço demais aí. <laughs> Valeu, muito obrigado. Valeu. <laughs> obrigado ao pessoal que esteve aqui com a gente. Se você é novo aqui no nosso canal, desce aqui, se inscreve, já curte o nosso bate-papo, que foi sensacional. E é claro, ativa o sininho sempre que entrarmos ao vivo, de segunda a quinta, às 19h30. Você vai ser notificado pelo YouTube e vai vir trocar uma ideia comigo e com os nossos convidados. Beleza? Obrigado a todos que ficaram aqui com a gente. Fique com Deus e até mais.